Seu sorriso merece um cuidado especial. Venha descobrir o jeito único que atendemos nossos pacientes. Aqui fazemos seus implantes com a qualidade de quem é especialista no assunto. Olá, eu sou o Dr. Álvaro, diretor clínico da Oral Unique. Nada substitui o poder de um belo sorriso. E aqui na Oral Unique, estamos prontos para ajudá-lo a transformar o seu. Ligue agora para 5225-7100 e agende uma avaliação. Seu sorriso merece um cuidado especial. Venha descobrir o jeito único que atendemos nossos pacientes. Aqui fazemos seus implantes com a qualidade de quem é especialista no assunto. Olá, eu sou o Dr. Álvaro, diretor clínico da Oral Unique. Nada substitui o poder de um belo sorriso. E aqui na Oral Unique, estamos prontos para ajudá-lo a transformar o seu. Ligue agora para 5225-7100 e agende uma avaliação. Seu sorriso merece um cuidado especial. Venha descobrir o jeito único que atendemos nossos pacientes. Aqui fazemos seus implantes com a qualidade de quem é especialista no assunto. Olá, eu sou o Dr. Álvaro, diretor clínico da Oral Unique. Nada substitui o poder de um belo sorriso. E aqui na Oral Unique, estamos prontos para ajudá-lo a transformar o seu. Ligue agora para 5225-7100 e agende uma avaliação.
seu sorriso merece um cuidado especial. Venha descobrir o jeito único que atendemos nossos pacientes. Aqui fazemos seus implantes com a qualidade de quem é especialista no assunto. Olá, eu sou o Dr. Álvaro, diretor clínico da Oral Unique. Nada substitui o poder de um belo sorriso. E aqui na Oral Unique, estamos prontos para ajudá-lo a transformar o seu. Ligue agora para 5225-7100 e agende uma avaliação. Seu sorriso merece um cuidado especial. Venha descobrir o jeito único que atendemos nossos pacientes. Aqui fazemos seus implantes com a qualidade de quem é especialista no assunto. Olá, eu sou o Dr. Álvaro, diretor clínico da Oral Unique. Nada substitui o poder de um belo sorriso. E aqui na Oral Unique, estamos prontos para ajudá-lo a transformar o seu. Ligue agora para 5225-7100 e agende uma avaliação. Seu sorriso merece um cuidado especial. Venha descobrir o jeito único que atendemos nossos pacientes. Aqui fazemos seus implantes com a qualidade de quem é especialista no assunto. Olá, eu sou o Dr. Álvaro, diretor clínico da Oral Unique. Nada substitui o poder de um belo sorriso. E aqui na Oral Unique, estamos prontos para ajudá-lo a transformar o seu. Ligue agora para 5225-7100 e agende uma avaliação.
seu sorriso merece um cuidado especial. Venha descobrir o jeito único que atendemos nossos pacientes. Aqui fazemos seus implantes com a qualidade de quem é especialista no assunto. Olá, eu sou o Dr. Álvaro, diretor clínico da Oral Unique. Nada substitui o poder de um belo sorriso. E aqui na Oral Unique, estamos prontos para ajudá-lo a transformar o seu. Ligue agora para 5225-7100 e agende uma avaliação. Fala, rapaziadinha, beleza? Boa noite pra geral. Vral! É, tocou o telefone bem na hora, tocou, né? Cobrança, cara. Né, velho? Uma barbaridade. O ao vivo é assim mesmo, né, velho? Né? Coisa maravilhosa é que a gente tá muito emocionado. É, mesmo, hoje, né? Mano, hoje o convidado é ilustre também, né, mano? Já passou palmeirense aqui, já passou São Paulino aqui. E a gente só segurando, né? Só segurando, pra trazer o corintiano mesmo, né? É, hoje o coração que representa tá bem, mais né, forte. Mano? Quer jogar no Corinthians. Nossa, cara, senhora. Foda. E como você está, William? Eu tô bem, brother. Que graças bom, a Deus, cara. Tranquilo e calmo. E você, Guizão? Tô bem também, mano. Mais uma podcast, semaninha, mano? Hein? Hoje é o 24º podcast, se eu não me engano, posso estar errado. Semana que vem, como vai ser? Vai ser bom também. Vai vir novidade aí, né, também, né? Vamos deixar pra depois essa parte aí. Rapaziada, hoje a gente tem o prazer enorme de receber essa fera aqui, ó. Rosinei. Cara, que valeu, maluco fantástico. Rapaziada. Nosso podcast começou no carro, já falei, Rosinei. Pô, foi top, rapaziada. Caraca, bem demais. Mano, comemos lá na padaria lá. Pô, padaria boa pra caramba. Puta boa, né, mano? Bom. Da hora. Nossa top. Senhora. Brother, brigadão você ter vindo aí, mano. Pra eu, como corintiano, é uma satisfação enorme. Caraca. Ter você aqui no, na bancada do Tá de Caô. Obrigado mesmo. Que isso, cara. É um prazer estar aqui com vocês aqui, pô. Sempre... Um prazer, ainda mais amigo do Beto, né? Nossa, pô, agradecer, cara. O Beto, né, mano? Que fez a ponte aí pra gente. Quando ele falou assim, ó, eu tenho um convidado bom pra vocês aí, Rosinei. Falei, você tá de brincadeira. Falei, você tá de caô. Aí já fiz já o bordão no programa. Falei, você tá de caô, mano, Rosinei. Aí ele falou, ué, eu falei, pô, já vem me lembrando aqueles... Porque eu frequento estádio, comecei a frequentar o estádio ali em 2005, mano. Que foi justo a época que você jogava, é verdade, né, mano? Carlitos Teves ali. Você falou assim, me senti até um velho. Tempo, falei, cara. Mas é, mais cara. Deixa mais pertinho de você, Rosinei, por causa mas do... Pra ficar um áudio mais... Mas é isso aí mesmo. O tempo passa muito rápido, né? Mas foram tempos, assim, muito agradáveis, assim, né, cara? Tive uma carreira muito... Muito boa, né? Na verdade, ali eu tenho um carinho muito grande pelo Corinthians, onde eu comecei, né, cara? Então, assim, foi sensacional esse tempo, esse período, né? Esse tempo que eu fiquei ali, pô, subir e jogar no profissional do Corinthians é difícil, né? Mas eu realizei o meu sonho, né, cara? Um sonho de criança. E, pô, foi muito difícil pra chegar até ali. Mas, graças a Deus, aconteceu e a gente sabe que tudo é no tempo de Deus, sim, né, cara? Tudo tem um tempo certo. E a gente vai contar, né, mano? Você vai contar no detalhe aí pra gente, né? É, como que foi esse primeiro jogo aí no profissional. Sim. Pô, cara, você jogou junto com o Teves, mano. Joguei junto com o Teves. Joguei junto com o Teves e com o Mascherano, né? Teves, Mascherano. Você pegou aquele time dos Galácticos do Timão, mano. Peguei os Galácticos. Em 2005 ali você foi vice-artilheiro. Fui vice-artilheiro. E o artilheiro foi o Carlito Teves. O Teves foi o artilheiro, eu fui o vice. Você lembra quantos gols? Acho que foi 10 gols, não foram 10, isso? 10. 10 gols. E o Carlito com 15? Ele com 15, exatamente. Mano, o segundo volante fazendo 10 gols, né, velho? Pô, é difícil, né, cara? E Mike, uma parte de atacante aí, velho, não fez 10 gols no campeonato. É bem difícil mesmo, mas assim, eu tava num tempo bem iluminado mesmo, né, cara? Lógico que a gente se prepara muito, né, pra quando... aparecer a oportunidade a gente se destacar e fazer um bom trabalho, porque, como eu te falei, irmão, não é fácil jogar no Corinthians, cara, é muito difícil jogar no Corinthians, é muito difícil você sair da base do Corinthians e você ocupar um espaço, no ainda mais no elenco que foi montado, né, cara, e jogadores com a qualidade... É, que vieram naquela época e era você... só a maior transação do futebol, né? Exato. Só a maior. Tipo, imagina Carlos vocês Alberto, lá, mano. Roger. Imagina vocês, pô, assim, sabendo que você vai jogar com esses caras, velho. Pô, era... Passa um filme ali na cabeça já, filme, né? Filme mesmo, né, cara? É a realização, né? Porque, assim, primeiro de você subir pro profissional, né? Já é um sonho que você já tá realizando, né? Sim. Porque é o que eu sempre queria, eu sempre quis ser jogador de futebol. Eu sonhava, eu vivia pra isso.
É, eu me lembro que eu morava em Lavrinhas, uma cidadezinha muito pequena, né? É, eu quero até aproveitar para mandar um beijo pro pessoal de Lavrinhas, que estão acompanhando, com certeza, minha família, né? Meus amigos, o Top. pessoal lá de Cruzeiro também, né? E assim, aproveitar para mandar um beijão para eles, um abraço, né? Um beijão para minha mãe, cara. Vai fazer aniversário agora, dia 12, pô. Como é que chama sua mãe, irmão? Dona Geni. Abraço aí, Dona dona Geni, Geni. é isso aí. E, cara, foi muito difícil assim. Mas como eu te falei, eu tinha um sonho já desde de menino, né? Eu tinha 10 anos, 11 anos, eu já jogava no time da minha cidade. E, cara, eu já planejava ser um jogador de futebol, mesmo com essa idade, né? Eu já tinha esse sonho. E o que eu fazia, cara? É muito difícil você, numa cidade que tem 5 mil habitantes, você ser visto, né? Então, o que eu fazia era treinar, cara. Eu treinava muito mais que os meus coleguinhas, eu me esforçava muito mais que eles. Eu gostava de jogar futebol, se me deixasse, eu jogava futebol o dia inteiro, né, cara? Minha mãe brigava Saía de comigo. manhã, voltava só à Pô, noite, né, pra mano? você ter ideia, a minha mãe morava, eu morava numa rua assim, atravessava a rua e embaixo era o campo de futebol. Então era, pô, praticamente o dia inteiro Era o ali. quintal Não de tinha, era o casa, né, quintal de mano? casa, Não tinha muita exatamente. coisa pra fazer também, né, É, mano? O não molecado não tinha tinha aquele celular, videogame, assim, era só jogar nada. bola, Pô, né? jogar bola e pegar manga no quintal dos outros escondido. Da hora. Descalção mesmo. Descalção, descalço. Campinho de Pô, barro. que jeito que ia comprar chuteiro, irmão? Tinha Tinha nem rede, né? onze irmãos, ia se comprar chuteiro e ficar sem É, comida em pode crer, casa. mano. E como é que foi essa trajetória até o Corinthians, irmão? Pô, então, cara, aí como é difícil ser visto, pô, você no interior, assim, cidade pequena, então, assim, em alguns momentos tinha pessoas que, pô, nos ajudavam, né? Eu jogava num time da minha cidade, lá de Cruzeiro, e tinha um senhor que ele gostava muito, ele gosta muito de futebol, né, cara? O Braz é uma pessoa que, pô, ele é apaixonado por futebol, e eu comecei a jogar no time dele. A minha mãe, primeiro momento, assim, ela ficou meio preocupada, né? Tipo, muito novo, 11 anos para estar saindo de casa para ir jogar futebol, Putz, né? passa já E aquelas preocupações naturais ali, né? Vão mesmo levar se, meu filho, eu não pô, vou ver ele mais. exatamente, dois filhos de Francisco, né, mano? Mano, tá doido? Levou o molequinho, cara. Exatamente. Então, assim, às vezes, talvez ela nem ia perceber, é tanto filho A que parte desse, tinha. você falou que tem 11 irmãos, né, mano? Mas eles são mais velhos que eu. Você era mais novinho? Eu sou um dos mais novos. Sou um dos mais novos. Aí tem dois mais novos que eu ainda. E meu pai faleceu, eu tinha 3 anos de idade, né, cara? Nossa. Então, assim, a minha mãe sofreu pra caramba pra nos criar, mas, assim, graças a Deus, assim, a gente sempre teve uma boa educação, assim, e respeito, né, cara? Então, por mais que a gente cresceu em uma cidade pequena, com muita dificuldade, minha mãe sempre nos orientou a respeitar sempre o próximo e nunca pegar nada que não Não fosse, pertencesse sim. a gente, né? Então, por exemplo, isso aqui não é meu, eu não tenho que estar tocando, tenho que estar mexendo. Então, graças a Deus Sua mãe eu. era brava, irmão? Pô, pra caramba, não tinha como não ser, irmão. Pra educar 11 Era filhos, muita né, mano? criança pra educar, né? E é tudo Então. moleque ou tem Não, menina também? tem menina. São 7 homens e 5 mulheres. Caraca, É, mano. era um time de futebol e ainda tinha uma reserva, né? Caralho, Nossa! verdade. Era um mistão, né, Era um mano? mistão, exatamente. Mas, assim, cara, graças a Deus, assim, fui muito bem educado, assim, nossa, tenho um respeito muito grande pela minha mãe, pelos meus irmãos mais velhos, né? Pelas pessoas que me ajudou, né? Porque imagino foi barra pra Pô, mamãe, né, mano? foi Porra, barra. Pô, você três. tinha Você 11 com anos, né, três. mano? Não, seu pai morreu, você tinha Meu pai, eu três, tinha né? 3 anos de E idade. aí, pô, o que sua mãe fazia pra segurar Então, o. ela começou a trabalhar, né? Ela fazia trabalho de doméstica, né? Sim, puta, E, imagina o pô, trampo, né, trampava mano? pra caramba. E era várias casas que ela pegava pra poder tá trabalhando E aí pra. vocês ficavam juntos, só os irmãos Então, ali aí eu se tinha alguns cuidando. irmãos que já eram Que eram mais mais velhos, velhos, né? ai. Então alguns ajudavam já a minha mãe ali também. E aí esses irmãozão vira figura paterna, né, Vira mano? paterna, exatamente. Então, a minha vida era escola e jogar futebol, né? E a minha mãe não deixava a gente sair muito de casa, né? Mesmo sendo criado em cidade pequena, ela tinha esse receio, né? Até porque ela não ficava muito em casa, a gente era cuidado pelas minhas irmãs, que era 3, 4 anos mais velho que eu. Tudo criança também, né, mano? Claro. Também, né, tadinho. E aí tinha que cuidar da gente, cuidar da casa, e a gente, pô, sofreu. Nós sofremos bastante.
Mas mesmo nesse sofrimento a gente aprendeu a ser boas pessoas, cara. É. Acho que isso não influenciou, não influencia em nada, né, cara? Uhum. Você passar dificuldade, lógico que é difícil, mas quando você corre atrás, você busca as coisas boas, elas acontecem. E assim, graças a Deus, a gente nunca passou fome, assim, né? Uhum. Tivemos dificuldade, mas nunca passamos fome. E voltando ao assunto do futebol. E com 11 anos eu comecei a jogar no time desse senhor lá, né? Na minha dos cidade. Irmãos, só você que era diferente no futebol? Eles jogavam futebol, mas não nunca correram atrás pra se tornarem profissionais. Mas na pelada lá da... Ah, eu era você era o primeiro escolhido, nada, assim ou não? Nada, pô, meus irmãos jogavam muito. Sério? Cara. Pô, jogava muita bola, cara. Jogava muito e joga até hoje ainda, né? E como eu era mais novinho, né? Eu ficava vendo, né? Às vezes eles me levavam pra ver jogos deles. Mas eu, cara, eu era apaixonado. Eu sempre fui muito apaixonado pelo futebol. Eu lembro que meu irmão, ele era flamenguista. Que ali é São Paulino, flamenguista e corintiano, cara. Ali na região ali é só isso aí. Sim. Né? E uma vez ele tava assistindo um jogo do Flamengo. Esse meu irmão, ele já não está mais aqui com a gente, né? E aí... Ele, cara, ele tava assistindo o jogo do Flamengo e, cara, eu passei assim na frente e brinquei com ele. Falei, um dia eu vou estar aí nessa TV também, né? Caramba. E, véio. Pô, era criança, né, cara? E ele, sai da frente, tá me atrapalhando, né? Mas, e aí, cara... Esse seu irmão, ele chegou a ver você jogar profissional? Ele não chegou a ver, irmão. Ele faleceu. Eu tava no juvenil do Corinthians, infantil do Corinthians, que foi meu primeiro ano que eu cheguei no clube. E ele não chegou a ver eu jogar no profissional, né? Putz. Infelizmente, ele não viu. Mas só pra gente dar continuidade, assim, eu saí de lá e comecei a jogar no time lá da minha cidade, com 11 anos de idade, né? E aí... E eu, pô, corria, treinava e pô, queria fazer sempre o meu melhor, fazia o meu melhor, né? Porque eu tinha esse sonho, cara. Eu falava, mesmo diante de todas as dificuldades, eu falava, não, eu vou ser jogador de futebol, cara. É o meu sonho e eu vou correr atrás. E aí eu jogava lá no time da minha cidade e aí comecei. Aí fazia algumas avaliações em clubes, né? Peneira, que eles falam, né? Tinha muito essas peneiras, o pessoal ia ver... fazer essa observação nos interior. Aí eu fiz a primeira peneira, eu fiz no Rio Branco. E aí, a época ainda, o Rio Branco era um time, pô, que sempre revelava muitos atletas, né? E aí eu fiz também no São José, fiz um no Palmeiras, e aí tudo eu era aprovado, né? E aí o pessoal falava, não, a gente vai entrar em contato com você aí, com vocês, pra vocês se apresentar na data. Nunca chegou. Pô, nunca, cara, nunca. E aí, beleza. Aí eu continuei jogando no time da minha cidade lá. E aí a gente veio jogar, a gente foi campeão lá no estado regional, e aí viemos pro estadual. Isso eu já tinha 13 anos. E aí com 13 anos a gente veio jogar em Tatuí na época. E aí eu jogando em Tatuí. Interiorzão aí de São Paulo, a gente jogando a competição. Aí lá já tinha a competição já era estadual, aí já tinha Corinthians, tinha Palmeiras, tinha uns times grandes já, né, jogando esse estadual. E, cara, e a gente veio com o time de lá da nossa cidade, cara. Eu falo, pô, vamos lá, o nosso treinador, pô, amadorzaço, né, cara? Mas assim, molecada de qualidade, né? Uhum. E aí a gente começou a surpreender na competição aí, né? Pra você ter ideia, eu nem era... Eu não jogava nem de volante. Eu era o 10 do meu time. Caramba, mano. Caramba. Eu era o 10 do time, né? Batia escanteio, batia falta, batia tudo, né? Pô. E aí a gente começou a surpreender os caras, cara. Começamos a ganhar a competição, Quando foi batendo na final. Tiramos o Palmeiras fora. Nessa época, cara... Já cara, começou ali, já, né, mano? A judiada da forcada, né, mano? E a gente, pô, ganhou do Palmeiras, eliminamos eles, né? Uhum. E aí começou o nosso time ser bem visto, né, cara?
E já começaram a olhar diferente pra vocês ali, né, mano? Pra gente. E o menino, o atacante nosso que fez os dois gols no Palmeiras, o Palmeiras levou ele pra lá depois. E aí me chamaram pra fazer a avaliação no Corinthians, né? E só que o Corinthians que tava não era da minha categoria. Só o Corinthians foi com a categoria mais nova. Uhum. E aí o cara que tava observando até hoje, ele permanece no Corinthians, que é o Ney, tava lá, viu, né? E aí ele me fez o convite ao meu treinador, falou, ó, leva ele pra fazer uma avaliação no Corinthians, né? Ele falou, aí... São Paulo já, né, mano? É, só que o meu treinador, ele não passou nada disso pra gente, porque a gente tava em competição, então pra não, tipo, não tirar o foco da molecada, né? Ele não falou nada. Aí a gente, pô, fomos pra final, jogamos contra o Botafogo de Ribeirão Preto, e aí eles foram campeões, né? E a gente ficou em segundo lugar. E aí voltamos pro interior, todo mundo feliz. Pra gente foi, pô, a gente foi um título aquilo, né? Cara? Surpreenderam, pô, demais, né? Sair lá da cidade de Cruzeiro, vim pro interior e, pô, ficar em segundo lugar no estadual, onde conta tem clubes grandes times, né? Exatamente. Tava de volta, e a gente bem, sem estrutura nenhuma, né? Porque quem investia no clube, no time mesmo, era esse senhor e mais duas pessoas, né, cara? A gente não tinha nem chuteira, pra você ter ideia. Caramba, né? Mano. Não tinha nem chuteira. Então, assim, usava quem jogava de titular, às vezes usava a chuteira de um menino que era reserva, né? E a gente foi pra... Era precarião. E aí, quando voltamos pra Cruzeiro, aí esse senhor já tinha marcado um teste, uma avaliação pra mim no Vasco. Aí eu fui pro Vasco, fiz a avaliação lá, aí fiquei umas 3 semanas lá no Vasco. Aí eu já tava, pô, confiante, né? Pô, vou ficar aqui, né, cara? Pô, mó alegria, tudo. E aí lá eu conheci o Wagner Love, conheci o Moraes, o Wesley. Os caras tava subindo. Não, eles eram tudo infantil, né? A gente era tudo infantil ainda. Uhum. E aí eles moravam no alojamento, né? E aí eu conheci todo mundo lá, cara, lá no Vasco. E aí, beleza. Aí fiquei essas três semanas bem, treinando bem. Aí, pô, de repente o cara chegou e falou assim, ah, você foi dispensado. Pô, aí, pô... Puta, caralho, mano. Deu aquela tristeza, né? Falei, pô, semana toda aqui bem, né, cara? Pô, achei que... Confiante, achei, ah, vai embora, né? Primeiro aí, baque do bagulho. Pô, primeiro baque. Foi dispensado, fui embora, beleza. Voltei pra casa, isso em... Chorando, né? Chorando, poxa, pra caralho. Caramba. É o feliz da vida. Que pariu, imagina os prantos do garoto, mano. Tadinho. E aí voltei, aí fiquei, eu lembro como se fosse hoje, irmão. Eu voltei, era março, aí quando foi dia 28 de abril, dia 27 de abril, eu tinha que me apresentar no Corinthians, de 98, 99. Mano, e você não sabia de pônei? Sabia de nada. Porque o treinador já sabia que o Corinthians queria, mas não te falou. Mas não falou porque eu tinha avaliação no Vasco, entendeu? Então, ele me falou, não posso tirar o foco dele, né? Tipo, ele vai fazer a avaliação. Pode crer. Eu não posso falar pra ele que ele vai... Aí, graças a Deus o Vasco dispensou, hein? Aí, quando eu voltei pro interior lá, aí triste pra caramba, aí continuei treinando tudo. Aí ele falou, ó, dia 27 você tem que se apresentar lá no Corinthians. Aí, pô, eu, caramba... E aí eu falei pra minha mãe, falei, mãe, cara, como se fosse, pô, fico emocionado, assim, de falar, de lembrar, né, cara? Eu falei, mãe, eu vou dessa vez e vou pra ficar. Vou pra ficar. Minha mãe falou, vai, meu filho, vai com Deus. Se tiver que você... Pô, eu tinha 13 anos, irmão. Ela falou, vai com Deus, se é que você, que você gosta, que você quer, vai embora. Vai embora. Aí eu vim. Aí eu lembro, o pessoal que morou comigo no alojamento, e eu tenho até o Biro, o próprio Biro, que é daqui, né? Uhum. O Mogi, que a gente chama ele de Beto. É o Betão. Uma galera que morou comigo no alojamento, eles brincam comigo, zoam comigo até hoje, porque a gente tem o contato até hoje, né? E aí eles falam, pô, lembro quando você chegou de chinelinha havaiana, né? Com uma mochilinha. Pô, eu cheguei assim. Pique boleiro, cara. Já, né, mano? Eu vim pra... Chinelinho solto. Na verdade, é que eu não tinha como trazer minhas coisas. Eu não tinha mala. Então, eu vim de mochila, irmão. É o que eu tinha pra vir pro clube. E aí eu cheguei. Aí o pessoal me recebeu no Corinthians. E eu fui pro alojamento. Aí fui pro alojamento, pô... Nunca tinha visto aquilo, né, cara? Pô, a gente morava no alojamento do... Agora não, agora, pô, você entra no alojamento,
três em cada quarto. Quando eu cheguei assim, ó, nesse alojamento do Corinthians, é ali debaixo da arquibancada do ginásio que tem ali, do o pessoal joga vôlei, né? Ali debaixo da arquibancada. Então, assim, o teto quase... Pô, eu sou alto pra caramba, vocês percebem, quase bati a cabeça no teto. Nossa! Era beliche. Caralho, mano. Pô, era precário o negócio. E, e a gente, pra você ter ideia, o nome do alojamento era Inferninho, pô. Puta merda. E aí tinha 13 beliches, 13. E tinha um banheiro pra 13 pessoas que moravam ali. 13 respirando o mesmo bafo, mano. Imagina a galera acordando no chulé e no bafo, mano. E você na mesma... Cara, e você imagina, você com 13 anos, aí você ficava aqui em São Paulo mesmo? Morei ali no alojamento com... Aí eu cheguei do dia 27. Dia 27 eu vim. Nessa época ainda podia alojar, né? Menino de 13 anos, nessa época não tinha essa restrição, né? Agora não pode mais. Não pode. Agora não pode mais. É a partir dos 14, eu acho. Se eu não me engano, é a partir dos 14 pra 16. É, pra 15. Se eu não me engano, hein? Se eu não estiver enganado. Mas nessa época não tinha esse problema. E aí, dia 27 eu cheguei e eu faço aniversário dia 3 de maio, né? Eu vim dia 27 de abril, passou uns dias. Puto, já. Aniversário longe da minha família, né, cara? Então. Mano, e como que era, velho? Você, tipo assim, mano, 13 anos, você é uma criança, cara. É, era criança. E você fica aqui sozinho em São Paulo, só jogando futebol, final de semana, não tem treino. Era difícil eu ir pra minha cidade, né? Porque, primeiro que eu não sabia ir, se o meu irmão não viesse me buscar pra ir pra lá, então eu ficava... Eu ia cada um mês, assim, 20 dias. E final de semana, por exemplo, não tinha uma grana pra sair pro shopping pra dar rolê, não tinha esses bagulho, né, mano? Ficava no alojamento, né? E aí fazia o que lá? Batia a bola? Nada, ficava brincando de bola, porque o Parque São Jorge antes era... Antes não, continua sendo. É um clube, ainda, né? É um clube, né? Uhum. Então, tipo, de final de semana vinha pessoas ali e a gente ficava... Ficava lá, de piscina. Né? Na piscina a gente era proibido de entrar. Puta, mano, mentira. Imagino vocês naquele calor do cacete, meu irmão. Imagina, cara, se os caras deixam a gente... Entrar na piscina, a gente ia botar um terror ali no clube, na piscina, mano. Né? A molecada tentado pra caralho. Imagina, mano. É sacanagem não poder usar a piscina do mano, bagulho. Imagina vocês lá num calor lá da Bahia, mano. E a gente não podia entrar na piscina, irmão. Era. Vendo a burguesada, tipo, passando lá com. Passando, tomando um Gatorade. Fazendo churrasco lá no fundo e a gente só. Tá, merda. Igual aqueles cachorros de fica na frente da padaria. Olhando o frango rodando lá. Era a gente, cara. Nossa. A gente era assim. Mas tinha uma rapaziada firmeza que, chegava, vamos comer um churrasco aí com a gente e tal. Tinha pô, não tinha nada. Os caras nem via a gente ali, né, cara? Ficar entucado, mano. Não podia nem chegar perto da piscina. Doido. Nossa. Mas tinha alguém que ficava olhando assim e falava, mano, esses moleques não entram na piscina não, cara. O pessoal... porque tem controle, né? O pessoal que entrava na piscina tinha carteirinha, né? Exame médio. Exatamente. Será que hoje os moleques podem usar, mano? Ah, não sei, cara. Não sei, mas acho que não, hein? Muita sacanagem, velho. Acho que não. Muita sacanagem. Aí hoje também o pessoal nos clubes aí, a maioria do da casa clube aí tem uma piscininha. Tem ali. Piscininha, tem videogame. Tem hoje tudo, a molecada, né, tá cara? Suave, né? Os caras mano, aí você foi, chegou no Coringão lá, molecote. Você jogou, chegou a ganhar a Copa São Paulo pelo Corinthians, né? Ganhei. Mano, cara, na época da base a gente. Eu cheguei no meu primeiro ano de infantil, né? Nós somos campeão paulista. Fazia muito tempo que o Corinthians não era campeão paulista da categoria de base, né? Na sub-15. Uhum. Aí nós somos campeão paulista. E aí eu subi pro juvenil, e aí a gente, nós somos campeão da Copa Zico, aí fomos pro Japão, minha primeira viagem, cara, internacional, falei, cara, eu mandei mensagem Nossa. Pra minha mãe, cara, dizer, aí já era mais velho, né, já tava mais um ano e pouquinho no Corinthians. E aí 16 anos. Cara, você foi jogar bola no Japão, mano. Minha primeira viagem, cara. Minha primeira viagem eu fui pro Japão, cara. Eu não acreditei. Eu falei, cara. Porra! Imagina você sair. Cara, é que assim. Não sei se vocês conhecem Cruzeiro, né? Talvez vocês conheçam, mas assim, Lavrinhas é menor, cara. Imagina um menino de Lavrinhas. Uma cidade com 5 mil habitantes sair de lá de Lavrinhas e. Porra, um ano e meio depois saindo jogar bola no Japão. Jogar lá no mano. Japão com o Corinthians, cara. Caramba, era sonho, assim. Que eu ficava.
tudo era muito bom ali. Tudo sempre nessa foi época que bom. Você tava no Corinthians. Até o avião aí, que você entra, você fica já deslumbrado, né, com o bagulho, né? Nessa época que você tava no Corinthians aí, quem que era o seu ídolo lá, assim, que você fala, mano, vou chegar no Corinthians, eu vou ver esse cara, velho, não tô acreditando. Ah, tinha tantos, né, cara? Tinha você chegou em 98, 99, o time de 98, 99 era embaçado. Tá doido, era um super time. Mano, só tinha estrela nesse time. Só fera, só fera. E eu tive o prazer, o privilégio ainda de chegar no profissional, depois de muito tempo, eu ainda consegui jogar com o Marcelinho Carioca, né? Joguei com o Fred Rincon, joguei com o Vampeta. Quem mais que eu vi, assim, que eu ficava... Pô, porque a gente ficava admirando os caras ali, né? Morava ali debaixo da arquibancada, então os caras iam treinar, a gente só saía da arquibancada e ia ali do lado da fazendinha ver os caras treinar. Você trocava uma ideia com os caras assim? Rapaziada. Pô, sempre, né? Mano, deve ser muito louco esse você bagulho. Você tem ideia, cara? Eu tenho uma foto minha, na minha mãe... Que tá eu e o Fernando Baiano. Fernando Baiano ele saiu da base. Sim. Também. E eu na base tirei foto com ele já no profissional. E eu criança que eu falo, eu tinha 16 anos, né? E ele deveria ter uns 18, 19 anos, já era profissional. E assim, eu tirei uma foto com ele depois de muito tempo. Nós fomos jogar junto lá na Espanha, cara. Caralho. Na Espanha. Eu nem cheguei a jogar com ele no Corinthians. Fui jogar com ele lá na esquerda. Fernando Baiano era brocador, metia uns gols. Você é louco, mano. Teve um gol que ele fez, é que ele tava machucado, mano. Você viu esse gol que ele tava machucado? É o Fábio. Ah, é o Fábio Baiano. Esse é o Fábio Baiano, que ele faz um gol de fora da área, machucado. Esse é o Fábio. Jogou muito também, mano. Esse jogava muito também. Jogou com ele também, não jogou? Joguei junto com ele. Esse jogo eu tava, cara. Esse jogo que você tava? Ele tava com a perna... Ele tava zoado, né? E o Corinthians já tinha feito a terceira substituição, mano. E não podia trocar e tal, e ele... E fez o gol, mano. O Tite era o treinador. Caraca, velho. Eu lembro nitidamente desse jogo, mano. Ele jogava São aqueles jogos, assim, memoráveis, né, mano? Aqueles gols, assim, porque o cara machucado faz o gol, mano. É cara do Corinthians, né, velho? Muito Corinthians. Sai lá da onde não tem ar, né, mano? Tá doido. Você já era coringão desde criança mesmo, mano? Cara, eu nunca fui, assim, fanático por nenhum clube, assim, né? Eu gostava muito de ver futebol. Gostava muito de ver futebol. Sim. E, cara, só que quando eu entro no Corinthians, cara, aí não tem como, né, cara? Eu vivia. Era 24 horas o Corinthians, cara. Se apaixonou pela era parada. 24 não. horas, não tem como. E aí, quem que você colocava, assim, de. Quem que era seu ídolo, assim, que você se espelhava, mano? O cara que você fala, mano, eu quero ser esse. Jogar igual esse cara, velho. Cara, eu sempre gostei muito do Zé Roberto. Zé Roberto. Jogava demais. Você tem uma aparência bem parecida com ele, falava, né, mano? Eu jogava, o pessoal falava. Parece mesmo um pouquinho. Você é mesmo, parece... O Betão falava muito isso pra mim. Uhum. Pô, você é mesmo estilo do Zé Roberto. Porque eu sempre gostei muito dele, né, cara? É um cara que eu tenho uma admiração muito grande, né? Um respeito muito grande por ele. Ele é um exemplo de... Foi exemplo como jogador de futebol e é exemplo como pessoa, né? Sim. Então é um cara que eu respeito muito. O cara jogou até o final da... O cara tinha um pouquinho mais pra queimar, né? Não, mano. É que ele não quis. Ele posta os vídeos... Isso é aquela parada lá que você falou dos jogos lá dos veteranos. Colocar o Zé Roberto é apelação, mano. É apelação. O cara decidiu ouvir um vídeo dele na trinca. É isso aí. Nem parece, mano. Tem 40 e poucos anos, novaço. Não, o Zé Roberto é figuraça. Ele é um grande exemplo, né? Ele é um grande exemplo. E era o cara que você tinha assim como ídolo, mano? É um cara que eu tinha uma admiração, cara, muito grande. Cara, eu não falo ídolo porque assim é uma palavra bem forte, né? Mas a admiração grande mesmo eu tinha. Um exemplo, você seguia, né? É um exemplo que eu sempre seguia, assim, quando eu era menino e queria jogar futebol. E mesmo no profissional, cara. Ele jogando, e às vezes a gente se enfrentava, jogava contra. E sempre admirava, cara. Eu tenho uma camisa dele quando ele jogava no Grêmio, eu tenho em casa, né? Minha mãe tem todas, né? Minha mãe tem todas as camisas. Então eu tenho uma camisa dele, né, cara? E, pô, é a camisa que eu. Tipo, a favorita, né? A favorita, né? Mano, esse time aí, quando você chegou no Coringão lá em 98, 99. Esse time era muito bom, mas era um time cheio de doido, assim, né? Tipo, os caras eram muito malucão mesmo. O time do Corinthians era embaçado. Tinha muita história, assim, mano, que vocês escutavam lá, porque o Corinthians geralmente ele treinava a maior parte do tempo lá no Parque São Jorge nessa época, né? Sim, treinava porque só. Porque era o terminal Tietê lá, que era. Era no Parque São Jorge de Itaquera, né? Não tinha ainda o Parque Ecológico. Ah, pode crer. Era o Parque São Jorge de Itaquera. E como que era o bastidores desse time aí, mano? Porque tinha muita treta entre esses caras também, né, velho?
Então, cara, aqui, assim, a gente não via muito o vestiário dos caras, né? Tipo, a gente ficava mais na parte de ver o treino mesmo. Então, o que acontecia lá dentro não dá para saber. É, lógico que, tipo, a mídia sempre soltava alguma coisa e a gente, às vezes, tipo, no treino assim, via, né? E assim, antes, cara, existia muito essas treta no vestiário, né, cara? Antes era. Era Pô, os caras normal, eram né, mano? uma coisa no, muito comum, Sim, normal. sim. E, mas assim, eu não presenciei isso em 99, eu presenciei em 2005, né? Que aí Oh, eu. aí esse Essa é daí. a pá Mano, o comigo, pessoal tá mano. doido pra ouvir Mano, essas porque, histórias de mano, 2005, você mano. imagina, deve ser muito louco, né? Ser um molecão 13, 14 anos, sai lá da cidadezinha lá com 5 mil habitantes, aí você tá lá treinando no Corinthians, e você acaba seu treino, você fala, ah, vou ver o treino aqui do profissional Sim. aqui, mano. Aí tá lá. Edilson, Luizão, Vampeta, Marcelinho, Ricardinho, Não, tipo, Gamarra. era top Mano, um demais. time fudido, Eu mano. acho que isso é muito válido pros garotos. Eu acho que deveria ter mais essa aproximação, assim, né? É, do profissional com a base. Porque, assim, pra gente ali que era da base, a gente tinha essa vantagem quando morava no Parque São Jorge. Então você via os Você treinos dos convive com caras. os caras, Você né, mano? é, que, mesmo, Tipo, tipo, convive. o Alambrado estando ali do campo. Mas você tá vendo o treino do pessoal, o que eles fazem. Então você começa a admirar, né? Pô, eu ficava vendo o Vampeta jogando, cara. O Vampeta, pô, era piada, cara. O Vampeta jogando era fora do comum, irmão. É, o Vampeta jogava Ele muito, jogava mano. demais. Jogava muita Sabe por bola. quê, Zé? Essa Muita parada mesmo, bola. você vê, tipo assim, porque pro moleque, depois que ele é promovido vai jogar o profissional, ele já tem o convívio com os caras, assim, mesmo Sim. que não tá trocando uma ideia, mas ele tá vendo o Tá treino, tipo, vendo, o moleque já tá mais à exatamente. vontade. É, eu acho muito válido por isso, né? Eu acho muito válido por isso E também. como é que foi essa transação sua pro profissional, assim, pro primeiro treino, mano? Falar, os caras me chamam, vou Pô, profissional, cara, fodeu. e assim, foi muito louco a minha situação no Corinthians, porque, assim, cara, eu nunca fui um cara que o pessoal da diretoria do Corinthians acreditava que ia chegar no profissional. Eu nunca fui visto como esse Uma atleta, promessa que vai tipo, é, que profissional. vai chegar no profissional. Eu sempre fui um atleta da base que tinha um potencial bom, bacana, mas não era de nível para chegar no Tipo, profissional. os caras pensavam, na hora que ele É. tiver bem, te vende ele, empresta ele pra algum Ah, nem clube. pensava nisso. Não tinha nem esse pensamento. Era, tipo, eu era um atleta comum. Que se eu chegasse no profissional, iria ser pelas minhas condições mesmo. Não porque a diretoria ou alguém da diretoria Acreditava no. acreditava. Não foi isso. Tanto que, pô, eu fiquei muito tempo jogando como titular na minha posição. E subiram outros atletas na minha época que era reserva meu no juniores. E mesmo Mano, e por que você assim. acha que acontecia isso? Ah, não sei, né, Política? cara? Não sei. Existe essas coisas no É. futebol que a gente é difícil de explicar, mas eu nunca perdi a esperança. E por isso quando eu tava meu segundo ano de júnior, eu pedi para ser emprestado, né? E aí eu fui emprestado pro São Caetano. E aí eu cheguei no São Caetano, pô, o São Caetano tinha um time que era impressionante, cara, que era Ademar, Nossa, mano. Você Thalaísson, pegou essa fase do moleque? Adãozinho. Adãozinho. Adãozinho, pô, era um Tinha o time, Serginho lá, que era o meia, né? Que jogava Serginho. muito. Esse Serginho time aí chegou tinha. na final da Chegou na Libertadores, final, né, os mano? caras chegaram na Ah, você final. chegou a jogar nesse time, É, mano? eu fui pra. Não cheguei a jogar, Você eu fui pra foi. lá emprestado. Fui pra lá emprestado. E foi interessante, cara, que quando eu fui, e aí era o falecido do Mário Sérgio, um baita treinador, uma baita pessoa, um cara, pô, sensacional. E ele gostava muito de mim, mas, pô, eu era garoto, né, cara? Tinha 18, 19 anos. E aí, pô, às vezes ele queria me colocar. Ele até me colocava pra treinar de titular, assim, em alguns momentos, né, na equipe titular. Porque ele gostava muito de mim, de ver eu jogando, né? Mas o time era muito bom, cara. Era muito bom. E os caras estavam muito entrosados. E aí eu ia pro banco, tudo, mas era difícil de entrar, né? E aí o Mário Sérgio depois foi mandado embora do São Caetano. Não sei o que aconteceu lá, ele saiu, né? E aí nisso chegou o Tite. Depois de. Eu tava, já tinha uns 4, 5 meses lá no São Caetano. Aí chegou o Tite e ele não me conhecia, eu era menino, né? Tipo, ele chegou, ele já era um treinador que gostava de uns atletas mais experientes. Então ele não me viu treinando, não me viu, nem me viu, acho, nem chegou a me ver a treinar. Então, como o elenco era muito grande, ele pediu pra diminuir o elenco. E nisso, o pessoal pegou e, tipo, me tirou da categoria profissional e me mandou, pediu pra eu começar a treinar com o pessoal do Sub-20 do São Caetano.
Aí eu falei, ah, mas se for pra eu treinar com o pessoal do Sub-20 de São Caetano, eu tenho idade de júnior ainda, então eu vou voltar pro Corinthians, né? Uhum. Na lógica, sim, eu volto pro Corinthians porque eu ainda tinha idade de júnior. E aí eu voltei pro Corinthians, depois de 5 meses, eu voltei pro Corinthians. E aí eu cheguei no Corinthians, o time já tava em competição, né? O júnior já tava em competição. Aí não... Tipo, eu ainda precisava fazer a documentação, essas coisas. Inscrição, lá, né? Tinha que rescindir lá pra voltar pra cá. As burocracias. É, as burocracias. Aí eu não podia jogar no júnior. E eu tava só treinando. E nisso, precisava de 4 jogadores pra completar o treino do profissional. E aí, como eu não tava indo pros jogos do júnior, eu tava só treinando, os caras mandaram eu. Falei, vai lá treinar lá com o pessoal do profissional, porque tá precisando de 4 atletas lá. Beleza, eu falei, ah, pô, maravilha, pô, quem não queria treinar? Pô, louco pra treinar sempre com o profissional, eu fui. Esperando a oportunidade, esperando, né, mano? Caralho, mano. E aí o massagista que era Zé Lázaro, hoje ele é podólogo lá no Corinthians, né? E ele... Esses caras, eu ali no Corinthians ali, tem um pessoal que trabalham lá ainda, que, pô, eu tenho um carinho muito grande, e eles me admiram e tem um carinho muito grande por mim também. Pô, e legal. Esse massagista era um. Porque ele me viu crescer ali dentro do Corinthians. Então eu chego pra treinar com o profissional e nessa época era o Rivelino, né? O gerente do profissional. Do profissional do clube. E aí, beleza. Aí eu tô treinando. Pai. E aí depois ele me conta, né? Ele falou, pô, você tava lá treinando e eu treinando bem pra caramba, né, cara? Eu tava bem condicionado. Pô, o time do Corinthians nessa época também não tava tão bem, né? Profissional. 2003. E eu lá treinando. E aí... E o Zé fala assim, pô, o Rivelino tava perguntando quem era você. Eu falei que, pô, você era novo e tal. Ele vai chegar e vai falar com você. Aí, beleza. Aí, você achou que era o outro Rivelino, né? Aí, lá, o Rivelino aí, ali da farmácia. Rivelino, cara. Vai falar comigo, Rivelino, cara. Aí, puta. Aí, beleza. Aí eu tô saindo assim pra tomar água. Aí ele vem, tipo, o Rivelino. Ô, garoto, quantos anos você tem? Aí eu falei assim, ah, vou fazer 20. Aí ele vira pro Zé e... Vai tomar, né? Toma água, Zé. Pô, você falou que o menino era novo, o menino vai fazer 20 anos já. Aí eu não tava entendendo nada, né? Falei, ah, beleza. Aí ele falou assim, ó... eu treinei pra caramba, irmão. Muito mesmo. Aí ele falou assim, ó... Você vai treinar com a gente aí uns 15 dias. Vamos ver se você vai continuar treinando desse jeito ou se foi só hoje. Cara... Nossa, pensa, mano, num cara que não dormia. Mano. Eu falava, meu Deus do céu, cara, são esses 15 dias que vai ser a minha vida. Vai mudar a sua vida, né, mano? Vai mudar a minha vida. Eu preciso ir bem nesses treinos, eu preciso estar bem concentrado e tudo. E aí eu comecei, os 15 dias, pá, bem pra caramba, pô, treinei, fui bem. Aí, beleza, passou os 15 dias e eu continuei indo treinar. Ninguém falou nada, eu falei, vou perguntar também, né? Deixa rolar. Deixa, Mike fala que não é pra vir mais, né, mano? O que você tá fazendo aqui, moleque? Passou 15 dias. Não vou perguntar nada. Aí fiquei lá treinando, beleza? Aí tá. Aí não falaram nada, falaram pra eu continuar treinando depois de muitos dias. Falaram, não, você vai ficar treinando com a gente aí, né? Putz. Aí eu fiquei treinando no profissional em 2013. E isso aí já era quase no final do ano, né? E aí... A bendita Taça São Paulo, eu já tinha jogado 3. Aí, 2000 e? 2004, aí vem a taça de 2004. Aí eu treinando já com profissional, né? E eu falei, putz, só falta eu descer pra jogar a taça. E aí a gente tinha essa preocupação, né? Porque no Corinthians, irmão, eu não sei como tá hoje, mas acredito que seja da mesma forma. Se não ganhasse a Taça São Paulo, era difícil um atleta subir pro profissional ou dar continuidade no profissional. Ganhando já é difícil? Ganhando já é difícil, exatamente. Aí eu já, mano, tinha jogado... O Corinthians tem tradição, né? É, exatamente. E eu já tinha jogado 3... Eu já tinha ido pra 3 taças. Uma eu fui, não joguei e as outras duas já tinha jogado, né? E tinha ido bem ou não? Tinha ido bem e tudo. Mas o time não chegou a ir pra final. Uhum. Aí em 2004 eu desci. Aí desceu eu, desceu o Jô. Desceu o Fininho. Desceu o Edson Cita. Não, o Edson Cita não tá. Não, é, o Edson Cita desceu também. Aí desceu uma galera boa pra jogar. Mas jogar, você deu uma desanimada quando desceu. Não, você fica preocupado, você não desanima. Sabe se volta, né? Você não sabe se vai voltar. Porque daí se você perdesse ali a competição, não tivesse ido bem, bem, mano... Poderia, a chance de não voltar era grande, né? Mas daí é que os caras botam mesmo. É. Né?
E aí, cara, graças a Deus, assim, eu, pô, foi a minha melhor taça, assim, em São Paulo. Fui bem demais. O time tava bem, cara, também, time, né? Tava. Você jogava bem de volante já? Não, eu jogava de meio atacante. Meio atacante. Mas aí o. Mas na verdade eu fazia um 8, né? Fazia mais um 8. Que era, na verdade, era esse eu era três volantes, né? Que era o Fefo, e aí ficava eu e o Bruno Otávio. Rafael Fefo, né? Rafael Fefo, exatamente. Um Moreno, né? Isso. E aí tinha o Elton, né? Que é o meia, baixinho. E aí na frente tinha. O Elton, mano, 1,30m de altura. Aí tinha o Abuda. Nossa, e o Jô. Abuda, mano. Mano, o Abuda chegou a fazer dupla com o Jô no profissional, velho. É, fizeram dupla no profissional. Esse Abuda foi pro Vasco depois, depois, né? Ele foi pro Vasco. Depois ele jogou um tempo no Vasco, eu lembro dele. E aí, cara, aí, pô, fui bem na Taça São Paulo, pô, foi maravilhoso. E aí, vou campeão da Taça São Paulo. Tá. Você já fazia gol já, mano? Não. Eu fiz um gol na Taça São Paulo, um só. Porque depois no profissional você lavou a égua depois de fazer gol, mano. Então, todo mundo ficou admirado comigo no Corinthians, o pessoal da base, justamente por isso. Porque na base eu quase não fazia gol, dava passe pra gol, né? Mas não era mas o... Mas eu não era um cara que fazia gol, essas coisas. Nem gostava muito. Nem, na verdade eu até queria, mas não tinha era... essa dificuldade. Pra, tem tanta coisa pra fazer, né? Exatamente. E aí em 2004 eu subi, aí pô... Campeão da Taça subindo, legal, tá todo mundo feliz. Aí eu lembro, cara, e aí chega o Tite, como foi contratado pelo Corinthians. Falei, nossa, agora vai mandar de novo pro Júnior, vai mandar pra onde agora? Não tem mais idade de Júnior. Puta, agora chegou. Mas aconteceu tarde a parada pra você, né, Rosley? É, eu porque, mano, já é tarde pra. É tarde, hoje é tarde no futebol. Já é tarde. É tarde. E na época não era tão tarde? Porque, assim, uns 17, 18, você já despontava ali, né? Você já viu uma garotada ali, né? Mas não era tão tarde, assim. Ainda dava. Ainda dava. Com 20 ainda dava. Você tinha um tempo, assim, que você falava, mano, até tantos anos eu vou continuar, vou tentar. Até depois dali 20, pra... Até os 20, se não fosse até era os mais 20, um aninho só, então, que você tinha, mano. Porque eu fiz. Você ia começar a trampar com outra coisa. Você ficou em choque com a do Tite, mano. Falou, Tite, agora chegou, me dispensar, vou fazer o quê? Aí se ele me dispensa, ferrou, né? Mas aí ele é um cara Caetano, ele sensacional, vai né, cara? Ele, eu lembro como se fosse... Ele é fora de série. Ele é um treinador, assim, fora do comum mesmo. E ele chega no Corinthians... Pô, eu fui bem na taça, né, cara? Como todos os outros garotos. E ele chega e ele fala isso na apresentação dele, né? Ele não me conhecia lá no São Caetano. Aí ele fala, ah, não te conheci lá, não deu tempo de te ver... Mas parabéns, né, pra você e pra todos os meninos que jogou a Taça São Paulo. Eu acompanhei a Taça São Paulo e, pô, vocês foram muito bem. E isso ele fala na frente de todo mundo ali do profissional, né? E aí a gente ficou mais tranquilo. Ah, já né? Saiu de lá grandão aí, já, cara, mano. Pô, você é louco. A Deus, né, professor cara, falou isso, já que você falou. Eu não achava tudo mesmo, mas já que você falou. Falou, então tranquilo. O homem falou, né, quem sou eu, né? Já mas... sai de lá inflado, mano. Aí foi embora, irmão. Aí... Graças a Deus as coisas fluíram. Caramba. Aí, 2005, e você lembra qual que foi o seu primeiro jogo como profissional? Meu primeiro jogo foi contra o Vitória, lá em Salvador. Eu fiz um gol. Fez um gol logo na estreia, mano? Na estreia como titular. Ah, então ali você já tava iluminado. Era já, o Tite, mano. Né? E foi justamente no lugar do Fábio Baiano, que ele tinha sentido uma contratura. Uhum. E aí eu entro. E o Tite já fala, ó, fica esperto que se ele não aguentar no aquecimento, você entra. E aí eu aqueci junto com o time titular, e aí ele não aguentou mesmo, que a contratura tava atrapalhando ele. Eu entrei de titular e fiz o gol, cara. Caramba, o gol ganhamos de 1-0. Estrela, estrela. Como as coisas acontecem, estrela. Né, mano, na vida, né? Assim, tipo, você nem imagina. É aquilo que eu falo, mano, tudo é no tempo e de aí Deus, o Globo Esporte já foi fazer entrevista com você, já logo no dia seguinte. Pô, aí foi... Daí pro de Lavrinhas pro mundo, né? Caramba, mano, porque você também, assim, mano, você jogava teu time bom, né, velho? É. Porque talvez esse de 2003 tenha sido o time mais normal do Corinthians, assim. Porque, mano, você saiu do Corinthians e foi pro São Caetano, aquela panela do São Caetano. Boa. Você chegou no Corinthians 98-99 já era o profissional já era bom. Aí você foi no São Caetano, o time era bom. É, mas aí quando eu cheguei voltou... no Corinthians eu ainda era criança. É, né? você era molequinho. É que ele não esperava o Atlético Mineiro ainda. Que ele... Aí você vai lá pro... Só jogou em time bom, cara. Só jogou em time bom, mano.
daí você foi lá pro São Caetano, o time era bom. Aí você voltou pro Corinthians, aí montaram aquela máquina de 2005, lá, aquele, que era os Galácticos da, do Sul-Americano. Exatamente. E aí que chegou onde nós queríamos, cara. Caramba, mano, estamos chegando lá. E, William, mas a gente, não pode esquecer, cara. A nossa conversa flui muito rápido, ó. E a gente não pode esquecer dos nossos patrocinadores. Vamos mandar o primeiro merchan da noite, vai, bora, cara. Bora, bora. Bora que já chegou, a gente chegou em 2005, agora vai. Vai, vai. O boquinho de sacola tá bem. Ah, o boquinho de sacola chegou. Manda do Didico aí. Vou começar aqui primeiro, ó. Agradecer a Brat Produções aí, que cuida, que agencia a gente. Tá querendo, tá precisando de patrocinador, tá querendo aparecer na internet, procura a Brat Produções lá, que os... O pessoal é bom, cuida bastante aí dessa parte da rede social. Se você quer também chegar até o Tade Caô, através da Brat Produções também você vai poder ser um apoiador aqui do programa. Rapaziada, ó, Rosinei, tá pensando em investir aqui em Mogi, velho? Você falou que Mogi é uma cidade boa aí, ó, cidade grande. Total Brás Cubas, da Maislar. Diniz, o empreendimento fica ali em Brás Cubas, atrás da Júlio Simões. Tá pensando em investir uma grana? Apartamentos de até 42 metros quadrados. Sim, custo bem bacana. Financia pela Minha Casa Minha Vida da Caixa Econômica. Então é cheio das facilidades. Tá pensando em investir? Pra comprar aí essas paradas tudo aí. Procura o Diniz lá. Fala que veio aqui no Tade Caô, que vai ter uma promoçãozinha bacana. Vai ganhar um desconto legal lá e um brindezinho. Posso adiantar já que são R$500 pra você gastar na van. É só você falar que assistiu no Tade Caô que você vai ter esse voucher aí pra gastar lá. É, pra comprar um microondas já, mano. Quentão, mano. Porra, mano. Quentão você já, compra ali um espremedor de laranja, já compra ali um... Porra, isso é importante, cara, fazer o um café da manhã. Compra um mixer, né, mano? Já compra um mixer, já compra um... Mano, aí, ó, esse aqui é a fera aí do Caton. Esse aqui é do Caton, hein, cara. Esse daí é o cara que tá ajudando a gente toda, toda a parte digital, né? Tem fotos aí de ensaio, tem coisa boa vindo por aí. E é esse rapaz bonito aqui, que também é o nosso empresário. Agora tá de caô, tá diferente, pô, cara. Parabéns. Os dois menininhos que saiu aqui também de Mogi, nem achou que ia ter empresário um dia, o cara já tá aí já. Meu, o esquema da Educatom, motorista, só pra galera entender como é que é a Educatom, ela transforma, ela traz sua empresa pro marketing, pro mundo digital. Se você tem uma empresa e quer crescer no mundo digital, procura também o Edu, o Everton da Educatom, que ele vai te auxiliar aí da melhor maneira. E não dá pra ficar de fora, né, mano? Se você tem uma empresa, se você tem qualquer tipo de serviço, mano, e tá fora do mundo digital, você tá perdendo dinheiro. E aí depois não dá pra reclamar que Deus não ajuda, né? Que... Aí você vai também ficar reclamando. Oh, que vai colocar a culpa em Deus, vai, né? Colocar a culpa só no presidente também. Não dá, né, galera? Então vamos pra cima, né? Sempre, né, atrás de conhecimento. Meu irmão já mandou aqui, ó. E se atualizando, né? Não tem o que fazer, é, né, verdade, mano? E também a galerinha que tá participando aí, ó, no YouTube, manda uma pergunta. Se tiver alguma curiosidade aí, lembrar de alguma história do Rosinei, pode perguntar aí que a gente vai fazer o possível pra transmitir aqui. Certo, William? Certo, parceiro. Cara, chegamos naquele momento lá da MSI, chegamos na emoção, mano. É, porque agora ele já contou. Ele já contou aqui a trajetória. O início da carreira. Início da carreira, como rolou, tudo, e aí... bababá, bonitinho. Aí de lá de Lavras pro mundo, né? É isso aí. Porque depois teve México, né? Depois do foi pra Espanha, parceiro. Espanha, depois, pô, jogou no time da, né, que tem maior torcida no mundo. É. Isso aí. Que, né, que é o... Tem a maior, não a melhor, velho. Tem a maior. É, sim. E aí ele jogou lá. Ele jogou lá com o time da melhor torcida, é obviamente Coringão, né, velho? Não tem nem o que falar. Isso é nítido, né? Porque ele já jogou no Atlético Mineiro, que também tem uma baita torcida. Exatamente. Mas, ó, de verdade, Rosinei, qual que é o time? Qual que é a torcida que o time toma um gol, mano, e a torcida empurra, mano? Que você fala assim, caramba, velho, não é possível, mano. Parece que foi a gente que fez o gol, mano. Ah, então, eu sempre, mesmo respeitando, né, as torcidas dos clubes que eu joguei, assim, eu sempre deixei claro isso, sempre falei, né, que a torcida do Corinthians, não só porque eu cresci aqui dentro do clube, né, mas a torcida do Corinthians, ela é diferente mesmo, né, cara? O time toma um gol, cara, parece que quem fez o gol foi o Corinthians, né? Então, é uma torcida diferente justamente por isso. Ela apoia o tempo todo, mesmo o time perdendo muitas vezes, que já é normal acontecer, né? É normal no Corinthians, mas acontece, né? Mas e eles continuam apoiando, cara, eles continuam acreditando, né? Então, é uma torcida diferenciada mesmo. Mas a torcida do Atlético também cara, é de arrepiar. Pô, aquele 2013 lá,
Puta, aqueles sobe. Jogos lá, eu acredito lá, e puta, exato. Dá uma reviravolta, cara. Pô, o cara tá pega a pênalti. Pô, tá o Vitor, mano, aquele... Aquele ano, né? Aquele sem clubismo, sem clubismo. Sem clubismo. Se tivesse rolado a final Corinthians e Atlético lá naquele ano lá, de 2013. Certo. Nossa. O que você acha? Cara, a gente ia ser campeão, irmão. Você acha, mano? Fazer o Corinthians? Aquele time do Corinthians era uma máquina, mano. Ah, a gente é que a gente foi operado pela Marília, né? A Marília tirou o Corinthians, mas... 2013? 2013. É, que a gente era o campeão da Libertadores. Ainda trouxeram o Pato, o Guerreiro lá, monstro. Pô, nosso time lá no Atlético tava, pô, fora. Era Ronaldinho Gaúcho. Sabe o que é o foda desse Atlético aí? Vocês estavam com sorte de campeão, mano, também. Porque aquele lance lá que o Vitor pegou o pênalti lá do cara no último No último minuto, né, cara, do jogo. O cara pegou o pênalti e acabou o jogo, cara. Mano, como que é essa sensação? Você tá ali na parada, você imagina, velho, que você... Cara, e assim, pra mim foi muito ruim, assim, tipo... Porque, assim, a gente classifica, né, na primeira fase... E eu fui expulso, né, cara? Contra o São Paulo, né? Entrada? Não, você deu ou foi expulsão? Infelizmente, assim, naquele momento de euforia, a gente já tinha tirado o São Paulo fora. E aí o juiz termina o jogo, aí a bola tá viajando ainda. E aí, tipo, eu vou pra ir pegar a bola e nisso o Carleto, Galeto, sei lá, lateral esquerdo que joga. Garleto, né? Carleto, acho que é Carleto, né? Me deu um soco na nuca, cara. Puta. E aí, eu, pô, caramba, cabeça quente do jogo, o jogo já tinha acabado, eu viro e dou um soco na cara dele, né? Caraca, e aí deu uma confusão, e aí o juiz foi e expulsou os dois. Expulsou nós dois, né? Só que ele já tava fora, né, cara? E aí eu peguei 4 jogos de... Puta que pariu. Eu voltei só na final, cara. Puta merda. Então eu ficava, pô, desesperado, falava, cara, precisa ganhar. Você acha que esse foi o pior momento da sua carreira, mano? Foi o pior momento. Porque você ficar de fora... Calma aí, mano. Ele já tá que foi engatando, Vamos falar daquele Coringão lá de 2005, mano. Aquele Coringão de 2005. Mano, porque, ó, se você for pensar na sua carreira, né, mano? Você chegou no Coringão 2004, aí o Tite chegou, você se firmou. Aí 2005, você fala, mano, tô benzão, Coringão, titular, metendo gol, estreia. Chega 2005, os caras me montam aquela panela, traz uma par de estrela, mano. O que você pensou? Falou, pronto, fodeu, vou pra reserva. Eu pensei como a maioria dos garotos que é da base, que vem da base, pensam, né, cara? Tipo, a gente vai voltar pro time reserva. Era uma coisa muito comum e natural, assim, que acontece até hoje ainda. Muitas vezes acontece isso, né? Você vê que o GP tava jogando pra caramba, os caras estavam... O Gustavo aí... O Mosquito jogando pra caramba e... Chegou a pressão, monstros, cara. Tem jeito. Os caras vêm e tem que jogar. E é normal isso no Corinthians, né? E a gente, eu na época, na base, era a mesma coisa. Então a gente, pô, tranquilo, vou ficar no banco e quando surgir a oportunidade eu entro e jogo. Mas aí as coisas aconteceram diferente, né, cara? E eu comecei a jogar e fazer gol. Então isso começou a me dar uma... Puta, logo na estreia, em 2005, mano. 2005 era o Tite ainda, no começo da temporada? No começo era o Tite. Ele chegou a treinar no Paulistão? Não, porque o Tite saiu, ele saiu, não, ele saiu no Paulista, o Tite. Ele sai em 2000. É, cara, foi acho que ele saiu no final muito louco. Ele saiu em 2004. No final de 2004, né? Porque daí o Passarella aqui é o treinador do Paulista. Porque na verdade o Kia, eles não gostavam de técnico brasileiro, mano. Eles queriam trazer um técnico estrangeiro pro Corinthians na época. É, eu não sei. Eles não queriam manter o Tite. Eu não lembro muito disso, né? Mas assim, eu lembro que veio o Passarella e ele foi no Paulista. Pra mim foi um treinador também que, pô... Mas durou pouco, né, no Coringão, né? E era um baita de um treinador. Por que você acha que ele não deu certo, mano? Cara, eu não sei se foi... Foi muita pressão, tipo, de alguns atletas, né? Tipo, de esse confronto que tinha ali dentro do vestiário, né? Você acha que por ele ser argentino, o jogador brasileiro meio que, tipo, mano, quem é esse maluco aí? Não, ficar... cara, não tinha muito disso, né? Eu acho que mais, assim, existe aquelas vaidades que tem muito no futebol. Infelizmente tem muito no futebol. Às vezes tem jogador que, pô, tem um nome, que tem um peso grande, e às vezes quando ele não tá jogando, quando ele não joga, e ele você acha que ele, tipo, né? Tumultua o restante, vai dando aquela contaminada, assim? Alguns sim. Existe isso no futebol. E o Passarella, infelizmente, pô, a gente, acho que tava pra ir pra uma final da Copa do Brasil e foi eliminado. Nossa, e ele foi mandado embora. Mano, mas porque aquele time não podia tomar 5 de São Paulo, mano. É verdade. Você tava nesse jogo aí? Eu não tava nesse jogo. Graças a Deus. Mano, os caras não jogou, porque foi mano. Um vareio de bola, velho. O Carlos Alberto que fez o único jogo o único gol do Corinthians naquele jogo. Eu não tava nesse jogo. Graças mas a Deus. Mas você tava no banco? Não, eu tinha machucado, né?
Então, pode crer. E assim, você falou de machucar, você não teve muito histórico de lesão, né, cara, na carreira? Então, eu tive sim, cara. No final da minha carreira eu tive. Mas mais pro final mesmo, né? E a partir de dois... Eu só não fui ter lesão depois de 2012. Eu tive uma lesão no México e essa lesão, pô, me tirou toda a minha força, cara. No que foi, mano? Eu tive pubalgia e aí eu fiz uma cirurgia, né? E aí, cara, praticamente ali meu corpo ficou totalmente desequilibrado, né? Pubalgia não é a doença que o Gustavo Kirten tem, mano, no quadril lá? Que ele a pubalgia, ela é nessa região aqui do abdômen. Quem teve essa lesão e que também não jogou nunca mais o mesmo, acho que foi o Kaká, não foi? Então, o Kaká teve o joelho e teve a pubalgia também. Porque é uma dor, é crônica, né, mano, a doença. No meu caso, eu tive que fazer a cirurgia pra fazer a liberação dos adutores, essas coisas todas. Eu fiz com o Dr. Joaquim ainda. Eu tava lá no México. E aí eu vim pra cá pra fazer essa cirurgia, né? E isso, cara, tirou a minha força total do meu corpo. Nossa. Né? E aí eu fiquei em 2012 lá no México e tive esse problema. E aí foi quando eu voltei pro Brasil depois, em 2013. E aí eu não tive mais lesões, mas isso aí atrapalhou bastante. Porque, mano, depois disso eu tive bastante lesões. Nesse time aí, quando teve essa parada do São Paulo, que o Bonito tomou atropelo aí, Como é que foi o vestiário disso aí, tipo? Ah, cara, mano, porque o time não tinha pra tomar 5, tá ligado? Não tem como o vestiário ficar legal. Sempre sai treta dentro do vestiário, sai discussão, sai. Sabe? Não chega a trocar soco, né? Algumas ocasiões sim. Mas e quem que tava o mais bravão lá? Você não tava no jogo, né? Mas, tipo, mais exaltado? Ficou muito chateado, né? Ficou muito bolado. Ficou bolado, eu lembro. Porque eu acho que os gringos, mano, os caras demoram pra ter uma noção de clássico, tá ligado? Nada. Os caras também ficaram no veneno, né, cara? O que demitiu o Passarella mesmo não foi esse jogo, foi o pênalti do Roger. Foi depois, né? Foi na Copa do Brasil que o Corinthians... Esse jogo aí os caras já estavam já. Ali já tava de aviso prévio, mano. Uma vez eu fui no jogo... Você tomar um atropelo de 5, mano, doido. O cara pode Dá ser mais quem um for. Clássico, né, cara? Ah, o Tite, mano, no final da trajetória dele no Corinthians, os caras estavam pegando no pé dele, velho. Ganhou tudo, mano. E como que era, mano, esse convívio com esses gringos aí, velho? Tipo, Carlitos Tevez, o astro. Cara, Carlitos Tevez, mano, temos que falar dele. Ele, cara, mas de uma forma especial, né, velho? Porque ele era o ídolo daquela... Hoje, cara, ele dá saudade, né? Cara, é impressionante. Na verdade, ele é a cara do Corinthians, né? Ele é um jogador... Você lembra que a garotada imitava o corte de cabelo dele, mano? Sim. Toda a camisa do Corinthians era Carlito, mano. Fazia dancinha na cumbia lá. Mas o cara era muito diferenciado, né, cara? Ele era muito, muito bom mesmo, né? O cara que... É aquilo que eu falo, o cara é a cara. Ele era bom de grupo, mano? Ele era muito tranquilo. Ele não tinha problema com nada, assim, né, cara? Ele era muito tranquilo. Uma dele, mano. Só que o Carlito Tevez, do jeito que ele treinava, ele jogava, irmão. Então, assim, era briga no treino justamente por isso. Porque ele brigava com o zagueiro, entendeu? Ele levava a sério o treino. Tanto que ele saiu na mão no treino. Qual foi dessa treta aí? Por que você saiu na mão, mano? Foi por causa de vontade? É, justamente por isso, cara. Essas trocações de treino, às vezes... O zagueiro, às vezes, não consegue tirar a bola dele, ou toda hora o atacante não passa pelo zagueiro. O Marquinhos é grandão, pô. O Marquinhos saiu depois do Corinthians, depois dessa treta, né? Depois ele foi embora. Você acha que, mano, acabou a carreira do moleque, não acabou, mano? Ele ficou um tempão ainda no... Ele jogou no Vitória, eu acho. Depois ele foi embora. Depois ele jogou no Havaí, ele ficou muitos anos. Figueirense. Ele chegou a jogar no Corinthians também um tempo ainda, depois dessa treta, se eu não me engano. Ele continuou no time. Ele não foi embora depois disso. Ele continuou com a gente. Mano, porque o elenco era muito estelado. Nossa, mano. Imagina você conviver com esses caras, mano. Cara, era aquilo que eu falo. Cada um tinha um estilo, né? Cada um era de um jeito. Você pegava os caras o cara era a seleção, mano. Por exemplo, quando ele foi pro Corinthians, ele era a seleção. O Fábio Costa, um baita de um cara. Mas, assim, tinha dia que, pô, ele não queria olhar na cara de ninguém. Tipo, a gente entendia. O Fábio Costa tinha uma cara de louco. Faltavam uns maracujina pra ele, mano. Eu quero chegar... Cara de louco, mano. Tem aquela perguntinha polêmica lá ainda, que a gente vai chegar naquela perguntinha. Porque, mano, sobre o Fábio Costa. Aí, tranquilão, aí esse time foi aí, então fez essas papagadas no começo do ano, Paulistão mal, Copa do Brasil foi mal, aí começou o Brasileiro.
Aí no Brasileirão, eu lembro que no primeiro turno o Corinthians, mano, ficou brigando com a Ponte, né? Uhum. Porque a Ponte tava bem pra caramba também. É. O Corinthians ficou em segundo lugar uma boa parte, sim, porque a Ponte também não perdia, né, mano? Perdia. Pô, foi foi bem, bem disputada aquela. Foi, mano, eu lembro. O começo do Brasileiro esse ano aí. Mas ainda antes, no começo a gente tava meio que naquela, meio que confusão ainda, né? Tava umas discórdia ainda, meio disputada. Quem que era o treinador que começou o Brasileirão, você lembra? Era... Porque eu lembro que depois veio... Sei que terminou com o Antônio Lopes, mas também teve o Márcio Bittencourt. Não sei se foi o Geninho depois que pegou, não lembro, cara. Geninho, não sei se foi, acho que foi o Geninho ou o Oswaldo, cara. Não, o Oswaldo não foi. Cara, não lembro, cara. Não lembro também quem começou o Brasileirão. Lembro mais no final, que o Márcio Bittencourt ficou bastante tempo. O Márcio foi... ficou umas 10 rodadas invicto. Eu acho que o Passarella ainda tava no Brasileiro, cara. Ele fez alguns jogos no Brasileiro. Porque o Márcio entra no lugar do Passarella, se eu não me engano, cara. Eu acho que é isso mesmo. Mano, por que contrataram o Antônio Lopes no finalzinho? Então, não Qual sei. Foi essa parada? Eu acho que o pessoal, eles estavam muito... Porque tava uma pressão muito grande, né? Da mídia, da torcida. É. Que achavam que, tipo, o Márcio não ia conseguir sustentar por muito tempo o ambiente do elenco, né? Tipo, o ambiente era pelado, muito galáctico era junto, gente, mano. E aí, tipo, eles acharam que ele não ia... Que ele não iria aguentar, né? Mas tava muito tranquilo depois, cara. Nessa depois época de Coringão, aí, quem que era seu parceiro, assim, mano? Aquele que você dividia quarto, assim, pá? Então, eu na verdade, eu concentrava com o Carlos Alberto, porque ninguém queria dormir no quarto com ele. Ele era mala já, mano? Não é que ele era mala, ele era muito zoeiro, ele zoava todo mundo. Ai, cara. Ele era bagunceiro demais, aí os caras, ninguém queria dormir no quarto com ele. Aí eu falava, pô... Mas depois que você pegou a vaga dele, ele continuou dormindo no seu quarto? Era a gente, né? Era eu e ele o quarto, caraca, cara. Mano. E, pô, e ele era bagunceiro, o bicho demorava pra dormir, viu, cara? O bicho era bagunceiro, ele zoava todo mundo, zoava todo mundo. É um cara, assim, que eu tenho uma admiração muito grande, assim, porque o Carlos Alberto tem um coração, cara. Ele me ajudou muito ali, sério? No Corinthians, muito mesmo. Mesmo eu sendo titular no lugar dele, assim... Não ele, tinha pô, essa, esse não problema tinha aí esse problema, de não tinha essa vaidade, não, né, mano? Não teve. Ele é assim, pra quem olha e vê o Carlos Alberto de fora, acho que ele é mala, essas coisas tem, todas. O Carlos Alberto tem aquela pose de bad boy, né, mano? Jogador, né, então, tipo, marreta, mas ele carioca, é muito, cara, é um coração, pô, fora do... Uma família dele é sensacional, cara. Família Mamusca, até hoje a gente brinca e chama a mãe dele de Mamusca, porque, pô, era uma família, assim, acolhedora, assim, né? E aí, tipo, o meu quarto era eu e ele, cara. Eu e ele, só eu que aguentava ele. Vai dormir. A gente apelidou ele de Tarja, né? O apelido era Tarja. A gente chamava, pô, Tarja, vai dormir. Porque ele era bagunceiro demais, mas colocou o apelido dele de Tarja Preta. Mano, eu lembro desse campeonato aí brasileiro, aí eu trampava numa padoca nessa época. E, mano, pra você, jogador, quando deu aquela polêmica lá da máfia do apito lá. Porque, mano, falam até hoje que o Corinthians foi mais beneficiado, bababá, não sei o quê. Mano, vocês sentiam isso aí em campo, assim? Tipo, tinha essas paradas... Porque teve que voltar o jogo contra o São Paulo, que o Corinthians tinha perdido, aí depois empatou. Teve o jogo contra o Santos também, que tinha perdido, e depois ganhou do Santos. Na hora do jogo lá com os caras, tinha essa parada, os caras falaram, ah, tá jogando de novo essa porra. Não, cara, não do outro time os caras não falavam nada? Não tinha nada disso, assim, nunca teve nada, tipo, nunca... Era imperceptível, mano. Nem pra gente, então, a gente treinava, jogava e não percebia nada disso, ninguém falava nada disso. Mano, porque disso. Aqui fora a mídia... Nossa, pesaram bastante, né? Pesaram bastante alguns clubes. Depois eu fui jogar até no Inter, né? E o pessoal do falava DVD. Muito, né, cara? Nossa, isso que eu ia te perguntar, muito, mano. Depois você vai jogar no Inter, né? Mano, imagina a galera falando. Né? A gente, pô, a gente tava dentro de campo ali, a gente realmente foi pênalti no... Você tava de frente da jogada, frente, né, mano? Jogada. Realmente foi tem pênalti. Tem esse lance aí, ô Henrique, bota esse lance aí pra gente do Tinga, mano. Pô, acho aquele lance um X-Bacon, por favor. Põe aí pra nós aí. Mas assim, é normal, às vezes um árbitro vai cometer um erro, né, cara? Mas é que como teve toda essa polêmica... E ali, aí, mano, como é que você tava numa visão muito privilegiada, mano. Você tava melhor, lado, você né? tava mais colocado do que o mais árbitro. Mais colocado que o árbitro. Isso acontece, não tinha VAR nessa E ali, época. Mano, ali você tem aquele bagulho. Falei, mano, essa porra não, eu não ia lá falar pra falar essa porra. Não, é, lógico. Mas você fica no cagaço do cara aí, mano, vai dar pena dessa porra. Não, mas na hora, tipo, a gente, tipo... É que ele já dá o amarelo direto pro Tinga, mano. A gente na vai verdade, colocar aqui no assim, telão. Quando ele dá o amarelo, eu pensei que fosse pro Fábio, né? Então, eu também. Esse jogo foi 1-1, né?
Foi 1-1. Foi 1-1. Tava 1-1 na desse lance, foi no finalzinho. Não, foi tava 1-1 já, o Sobe já tinha feito. O Inter tinha, mano, o Inter tinha um belo time na época. O Inter nesse ano foi campeão, foi não, depois, foi vice, né? Depois ele foi campeão da Libertadores. Campeão da Libertadores. 2006, né? 2006, campeão da Libertadores. Porque o São Paulo foi é isso mesmo, né, Vitinho? O São Paulo foi 2005, né? É. Da Libertadores, aí perdeu pro Inter 2006, não foi? E depois a gente já vai entrar naquele assunto da Libertadores, mano, também. Que aí, é maravilhoso esse porque, assunto. Porque, tipo assim, ó, esse Campeonato Brasileiro aí, mano, aconteceu tanta coisa, mano. Deve ter, foi uma loucura, porque teve essa parada do apito aí, da máfia. Do Edilson. Era o Edilson. Carvalho, Edilson Pereira de Carvalho. Lembra o nome dele? É. E aí teve esse lance no final, no, nas últimas rodadas, teve esse lance aí do Tinga, né, mano? Sim. Eu imagino. Pra vocês, mano, tipo... Cara, eu falo assim, pra mim era muito tranquilo, que eu era um garoto que tinha vindo da base, eu não, nem me preocupava com essas coisas. Você eu tava não sentia tanto essa pressão assim, porque você ter começado no Corinthians desde lá de baixo? Sigo aqui, Carlos Alberto Oliveira. Cara, pressão não tinha como não ter. Pressão, quem joga no Corinthians, não importa se é da categoria sub-11, até o profissional, você já tem pressão. Mano. Porque assim, ó, eu me lembro que quando a gente... ia jogar em qualquer interior da cidade aí, com o Corinthians, tinha torcida, cara. A torcida do Corinthians estava presente. Então, assim, os meninos da base do Corinthians, por mais que é difícil jogar no profissional, mas não, eles não sentem tanto quando então, eles vão jogar. Eu acho que é exatamente o que eu estava querendo dizer. Tipo assim, por você ter começado desde molequinho no Corinthians, você não sentia tanto essa pressão que talvez um jogador que venha, que não tem esse histórico no clube, o cara venha e fala, caralho, mano, olha essa torcida, tá ligado? Você já cresceu ali dentro, né? Sim, você, é. Para então, você era até assim, mais fácil. Né? Não é que era mais fácil essa pressão, porque essa pressão tem. Ela não tem como ela fugir. Porque por mais que você seja da base, se você começa a errar muito dentro de campo, a torcida não tem paciência. Sim. Entendeu? Por mais que você seja da base. Então eles vão cobrar do mesmo jeito, justamente por isso. Por saber que, pô, você é cria do Corinthians e você entende o que é essa instituição. Então você sabe que jogar no Corinthians é zero erro. Vai acontecer, beleza, mas tem que ser zero erro. O seu estilo de jogo, né, Rosinei? Ele é a cara do Corinthians, né, mano? Você tinha uma entrega diferente, né, mano? Porque você era considerado lá em 2005, lá, pô, o motor daquele time, mano. E, porra, você tinha do seu lado Marcelo Matos, né? Sim, Marcelo que Matos. Pô, era bom também, bom mano. Jogador. Nossa, nossa bom o Marcelo demais, Matos jogava muito. Era... primeiro volante, sustentava, né? Sustentava o time ali, mano. Na pegada dele ali. Jogava muito mesmo. A gente, eu já conhecia ele do São Caetano, depois ele veio também junto com os Galácticos na contratação, né? E, pô, ele segurou mesmo ali o Rojão ali, junto com o nesse Milo, nesse Brasileirão aí, qual foi o jogo mais fácil? Nossa, mais mano. Mais fácil, cara? É. Aí eu sei qual que é, eu mano. Também sei. Tá, é o Eterno, é o Eterno. Eterno 7-1, mano. Não tem como ser fácil, né, cara? Caraca. É que a gente fez um jogo ficar fácil, porque nós fizemos um gol. Saiu assim, uma notícia aí recentemente que os caras fizeram tipo, complô pra derrubar o técnico, mano. Não sei se você acompanha isso daí, do mano. Do Santos? É. Não conversa, sei se os caras queriam derrubar isso o técnico é verdade. Do Santos. Pra gente... mano, mas foi um passeio, eu fui nesse jogo, eu tava no Pacaembu, esse jogo foi um dos primeiros jogos que eu fui. E eu lembro que você fez o primeiro gol, né? Eu fiz o primeiro gol. Bola pro meio. Eu fiz o primeiro gol e deu o passe pro segundo. É, cara. Mas, puta, foi muito gol, mano. Foi sete, cara. Sete gols, né, cara? É muita coisa. Eu lembro que o Santos empatou com aquele Geilson, né? Com o Geilson. Fez 1-1. E aí... já não viu mais a bola, mano. Aí o Carlitos... tava inspirado. E você tinha uma sintonia boa com o Carlitos, né, mano? Então, isso facilitava, porque, assim, o zagueiro, eles se preocupavam demais com os dois, né? Sim. O Nil e com o Carlitos. Nilmar e Carlitos Tevez. Então, assim, aí, tipo... você lembra aquele time de cabeça, Rosinei? Lembro, era... Fábio Costa. Fábio Costa. Aí vinha Betão. Betão. E às vezes jogava o Seba, às vezes o Marim. Aí na lateral esquerda... Eduardo Ratinho? Eduardo... não, o Eduardo Ratinho veio depois. Primeiro jogou o Edson Cita. Aí depois o Eduardo Ratinho. E aí na esquerda era o Fininho. E às vezes era o Gustavo Neri. Depois Gustavo foi o Gustavo, Neri. Gustavo Neri, mano. Veio da MSI isso, também, veio Gustavo MSI. Aí depois foi o Gustavo Neri. Neri era identificado pra caramba com a torcida do São Paulo. Aí até que supriu bem aí, mano. Jogou bem no Corinthians. Aí era Matos. E aí começou com o Carlos Alberto, né? Sim. Depois... Roger. Roger Flores, Roger Galisteu. Flores, depois era Nilmar e Tevez, né? Nilmar e Tevez. O meio campo era Matos, Carlos Alberto, Roger. Nilmar, Tevez. E Jô. E Jô. Eu jogava com três atacantes, era o Jô. Era isso aí. E Jô. Aí eu entro depois no lugar do Carlos Alberto, né? E aí vou embora até o final da competição. E aí naquele ano de 2005 você é vice-artilheiro do Corinthians. Eu fui vice-artilheiro.
Caramba, mano. Fiz 10 gols. Mas você... esse campeonato foi... Então, eu lembro que teve esse jogo do 7x1 memorável e um que você participou muito também foi o 3x1 contra o Palmeiras, mano. Fiz 2 gols também nesse Gustavo jogo. Neri cruzou pra você? Exatamente. Gustavo. Caramba, Morumbi, ele aquela época. Ele fez o primeiro gol, Gustavo Neri, é. E aí depois eu faço os dois. E aquele, aquela época era Morumbi, Coringão mandava jogo direto lá, mano. Direto. Puta merda. Era muitos jogos lá. O São Paulo ficou rico com o Corinthians mandando jogo lá, porque os caras mesmo não enchiam o estádio, mano. E aí era bonito de ver, né, Rosilei, aquela época, né, mano? Era muito estádio, legal. Assim... É, metade, né? Pacaembu, cara. Nossa, era muito bom, cara. Era muito bom jogar ali. Eu gostava. Acho que foi um do lugar do estádio que eu mais fiz gol foi no Pacaembu, cara. Pacaembu tinha uma atmosfera diferente pro Corinthians. Só pra vocês terem uma ideia, a Rosilei tem 161 jogos pelo Corinthians com 20 gols, mano. Ó, temos aqui um tipo cara. Aqui. Mano, 160 jogos hoje pra um cara. Não é pra qualquer um, né, mano? É bastante coisa. Pô, é jogo pra caramba, né, velho? Muita coisa mesmo. Ô, Rosilei, nesse time aí, como tinha. Os caras eram brother assim, mano? Era legal, cara. O ambiente era muito bacana. Primeiro começou com muita confusão, né? Teve as brigas, alguns às vezes tinham uma. Uns atritos, né, mano? Nos treinos. Mas depois foi muito tranquilo, cara. Depois foi embora. Ó, a gente tem um Carlos Alberto Oliveira aqui no nosso chat. Será que é o Carlos Alberto, mano? Será que é o Carlos? Tá te mandando um abraço, mano. Tá mandando... Mas o Carlos Alberto é 19, né? Ô, mano, fala pra alguém tirar esse bagulho aqui, ó. Então, é que tá no YouTube, mano. Tá Carlos Alberto Oliveira. Ele tem Oliveira no nome. Ah, não, ó. Ele mandou um em cima aqui, ó. Biro aqui. Ah, não, esse é o Biro que jogou comigo na base do Corinthians. Ah, ele tá aqui na cidade. Isso, que é daqui de Mogi. Tá feliz que você tá aqui na cidade dele. Ele mandou 2 chats, na verdade, né? um de cima. Daí, então pensei que era o Carlos, falei, será, mano? Ele jogou comigo aqui no... Ele jogou comigo na base do Corinthians. Esse cara jogava demais. Sério? Cara. Era um lateral esquerdo, assim, promissor mesmo. Infelizmente, ele teve uma lesão muito grave no joelho, né? Putz. E isso afetou muito, porque antes a cirurgia no joelho não era tão avançada como é hoje, né? Então ele sofreu muito, né, pra poder se recuperar. Ele acho que ele chegou até a treinar um pouco na categoria do profissional um tempo, mas ele não conseguiu dar sequência, justamente porque é um problema muito grave. Assim aconteceu também com o Rafael Fefo, né? Uhum. Ele teve uma lesão gravíssima no joelho e, pô, infelizmente, que era um promissor também e não foi. É, a ferramenta básica do futebol, né? Não tem jeito, né, mano? Como é que você vai... Mas é uma pena, né? Falta no infantil. É, ele fez o gol de falta da a gente foi campeão paulista com o gol dele. Deve um pouco de manteiga na chapa pra ele, um café no leite, né, mano? Se não é o cara vai lançar o bambu ali, já era, mano. E esse cara, assim, é que eu falo, né, cara? O jogador de futebol, ele sofre pra caramba, cara, pra chegar onde ele chega, muitas vezes, ele sofre muito. Eu lembro que o Biro, ele sempre saía daqui, cara, pra treinar lá no Corinthians. Ele ia todos os dias. Era difícil ele faltar. Então, assim, ele pegava trem, né, pra poder chegar lá em horário de trem, aí descia lá em cima na estação do carrão, descia caminhando de lá até lá no Parque São Jorge. Tem um sacrifício na parada, né? Tem sacrifício, cara. Sacrifício pra cara. Mesmo morando aqui perto de São Paulo, né? Sim. E depois que ele operou, ele ficou um tempo morando no alojamento e tudo, mas é difícil morar no alojamento. Não é fácil, cara. É muito difícil. Ali já os caras já fazem um teste pra ver quem vai desistir, ali, né, mano? Ali não tem como. Tem muitos que desistem. Não tem muito. Ô, Rosinei, esse... Só pra gente já ir lá pro Atlético, pro América do México, são times que você jogou também que tem bastante história. Tipo assim, eu quando eu falei pra você dessa parada que eu acho que os gringos não tem muita noção da parada do clássico, tá ligado? Uhum. Mano, aconteceu recentemente agora. Teve um jogo aí do Palmeiras e São Paulo. São Paulo numa draga danada. Palmeiras podia fundar o São Paulo. Aí o treinador português vai lá e me coloca um time misto do misto pra catar o São Paulo. São Paulo foi, meteu 2x0. Já não corre mais risco de cair no Brasileirão. Mas aí quando tudo... os caras... Mas aí tudo existe uma logística, né? Existe tudo uma organização. Porque, por exemplo, eu tenho um jogo de uma final importantíssima que é a Libertadores. Né? Por mais que seja um clássico e é importante, isso não deixa de, sim, não deixa de ser importante. Mas aí você tem que pensar tipo, lá na frente. Lá na frente. Então, por exemplo, eu coloco o meu time titular, né, que vai jogar contra o São Paulo. E aí machuco 2 jogadores. E aí como, mano, como que eu vou pra uma final de uma Libertadores? Eu vou falar pra você que se fosse ao contrário, eu acho que se fosse um treinador brasileiro que sabe a dimensão, o cara conhece a dimensão de um clássico, tá ligado? Da importância que é
Porque se fosse ao contrário, o São Paulo ia entrar com o time titular pra jogar o Palmeiras pra segunda divisão, mano. Ah, mas se você for ver o time reserva do Palmeiras, cara, é um time puta bom time pra caramba, mano. Né, mas cara? Não é o titular, né, mano? Mesmo porque, assim, velho, não né, tem... Cara? Você vê, se pô, coloca... O elenco do é que eu acho que ali, no caso, ele quis vencer umas batalhas, mano. Ele colocou prioridade. Ele falou, velho, não vou estourar um jogador aqui. Ah, no prioridade justamente pra... Porque no clássico os caras chegam junto, né, mano? Sim, não, não dá aquela aliviada. Podia colocar um mistão, mano. Não colocava os principais. E o próprio jogador, você não acha que também dá uma... O cara sabendo que tem uma final. A rivalidade deles é muito forte também. O cara, né, sabendo que tem uma final, o Rosinei, de Libertadores pra disputar no final do ano, ele tira um pouquinho do pé, não tira, mano? Assim, quando você entra em campo, você esquece tudo isso. Uhum. Mas é justamente por isso que muitos treinadores, eles evitam. Justamente porque não tem como, irmão. Não tem como você... Porque é muita intensidade pra você ficar... Exatamente, tipo... não tem como você tirar o pé. Ah, vou devagar nessa jogada aqui porque eu tenho um jogo importantíssimo que é a final da Libertadores. Não tem jeito. Quando você entra dentro de campo, você esquece tudo. Você só pensa em vencer. Uhum. Você só pensa em vencer. Então, todas as bolas que você vai pra disputar, você vai pra disputar pra ganhar, velho. Pra vencer. O nível, assim, de competitividade é muito grande, cara. Uhum. É muito grande. Não importa se você é do time reserva, se você é do time titular. Quem entra, cara, quer vencer de qualquer jeito. Quer vencer, cara. E não tem como você tirar o pé. Não tem como. Por isso que os treinadores, eles, às vezes, muitas vezes, eles evitam. Uhum. Eles preferem colocar o time reserva. Não reserva, né, cara? Mas é os jogadores que menos jogam. Porque, pô, hoje você não pode mais olhar assim para um elenco e falar assim, ah, eu tenho um time titular. Não tem hoje jeito. Hoje tem bastante rotatividade. É, exatamente. Mas o que eu queria te dizer é o seguinte, assim, tipo, quando chegou esses gringos aí, os caras trocavam, você trocava uma ideia com eles assim, mano, aqui é Corinthians, velho. Ah, mas isso é Corinthians e Palmeiras, né, é outra cara? Parada, nem mano. Precisava, é outra história. A própria torcida já demonstrava isso. É, os caras tinham essa noção. Ah, o Tevez chegou, os caras foram no aeroporto buscar ele, mano. Esses caras, isso aí não tem jeito. É a mesma coisa lá no Atlético, mano. Não, porque lá, isso aí é uma parada. Também, entendeu? Tipo, já chegou no Atlético, ó, aqui nem pisa com alguma coisa azul. Azul, é. Entendeu? Então. Os caras já dão aquela brifada, né, mano? Falou, irmão, a parada aqui é. Aqui... Contra a Palmeiras é o campeonato à parte. Eu nasci em Cruzeiro. Quem nasce em Cruzeiro é o quê? Flamenguista, sei lá. Não, Cruzeirense. Não tem como. Eu vou chegar lá, ah, você nasceu aonde? Eu nasci em Cruzeiro. Ah, pode crer que você foi no Atlético. Cruzeirense? Não, eu nasci em Lavrinhas. Não tinha. Não tem hospital. Não tem hospital em Lavrinhas. Eu nasci em Cruzeiro. Quem nasce em Cruzeiro é Cruzeiro. É verdade, mano. Entendeu? Mas assim. Era a cidade, né, cara? Eu sou de Lavrinhas. Não tem. Mano. Então é essa rivalidade é muito grande. Pesa muito, né? E como é que foi a fé? Como é que foi o baile de comemoração desse brasileiro 2005? Nossa, aí? Pô, foi muito bacana, cara. Foi muito. Eu era um garoto ainda, assim. Tipo, não tinha nem. Sabe? Cara, essas festas, essas bagunças de hoje aí, eu só queria curtir com a minha mãe, com a minha família, assim, eu falava, caramba, cara. Tanto que quando eu fui campeão brasileiro, não sei se tem uma imagem ainda, acho que eu tenho na foto em casa. Eu tenho uma imagem que tá escrita assim, ó, 100% Jardim me avisou, que é o bairro da onde eu sou, né? Que é lá de Lavrinhas. Uhum. Então, eu fui campeão brasileiro, eu coloquei... Eu queria comemorar... O título, lógico, o pessoal. Mas eu queria comemorar com o pessoal que me viu o meu sofrimento pra chegar onde eu cheguei, entendeu? Caralho, mano. Então eu acabou a competição, eu fui pra lá. Pra você nem foi curtir o bagunça? Eu não curti a bagunça aqui, né? Eu curti um pouco, mas eu não fui pra lá pro evento da Gaviões, essas coisas, eu não fui. Eu fui pra minha cidade porque eu queria comemorar com a minha família, né? Amigos. Pessoal, meus amigos que me viram crescer e viu como foi o sofrimento, né, pra chegar. Ah, era o auge ali, né, mano? Campeão brasileiro, velho. Depois, tá doido, cara. Os caras fizeram uma festa do caramba lá. E ali você já tinha pô, você já foi... Você foi o vice-artilheiro ali da competição, jogando muito. E aí, você tinha um reconhecimento já da diretoria do time, mano? Já, cara, não, já não... pensava já num plano de carreira pra você ali? Não, pra não tinha. Reconhecer... Nada, mano? O Corinthians era muito várzea, mano, administrativamente nessa época. Puta, velho. Não tinha, na verdade. Nessa época era tinha. O Dualibe, o presidente, não né, tinha, mano? Não falecido tinha como Dualibe. É hoje, né? Como é no futebol hoje. Não tinha essa preocupação, assim, né? Tanto que eu saí de graça do Corinthians, né? Eu saí livre. Acabou meu contrato com o Corinthians, eu fui. Aí você foi pra Espanha? Aí eu fui pro Real Murcia. Aí eu fiquei... Mano, como é que foi? Como é que é isso? Tipo... Eu fui pro Real Murcia, fiquei... Joguei um torneio lá e nisso o Inter me trouxe de volta. O Tite foi pro Inter e aí ele tava precisando de um segundo volante, aí ele me traz de volta pro Inter. E aí eu, pô, fiquei lá no Inter um ano,
assim, maravilhoso, cara. Fui campeão lá da Sul-Americana com o Inter. E campeão invicto. A gente ganhou foi o primeiro o clube, gauchão, né? Assim, invicto. O Inter foi o que ganhou tudo, né? Tipo, os caras falam que só faltava a Sul-Americana pra ganhar tudo, né? Mas, mano, antes disso, Rosinei, você teve um... No Coringão ainda, mano. Uma parada muito sinistra que aconteceu em 2006, velho. Um marco muito triste pra gente contra o River Plate. Aquela eliminatória. Aquela eliminatória no Pacaembu, mano. Ali foi tenso. Aquele time, todo mundo achou que ia chegar longe. Caramba. E aí era oitavas de final, né, Corinthians? Era oitava. Vai lá pra Argentina, toma 2-1. 2-1. Coringão jogando bem. Bem pra cá. Jorge Wagner faz aquele gol, né, no Corinthians. Dá aquele... Pô, um gol fora de casa, mano. Dá aquela esperança pro Coringão. E a gente jogando bem mesmo, jogando bem aqui. Pô, no Coringão, Pacaembu, mano, sempre cobrado pra ganhar. Sim, a Libertadores. Era um dos meus sonhos, assim, também, né? Primeiro de jogar profissional com o Corinthians e depois de ganhar um Campeonato Brasileiro e uma Libertadores com o Corinthians, né? E aí a gente, pô, vai pra esse jogo aí no Pacaembu e, pô, foi, assim, sensacional o clima do... Torcida do jogo, lotou, né, cara? Lotado. Todo mundo confiante. Mano, Rosinei, mas esse jogo aí, falar pra você, velho, a atmosfera tava dando tudo errado, mano. Porque, ó, eu lembro que teve tentativa de invasão da torcida logo no começo, quando tava enchendo o estádio. É, os caras querendo invadir, né, os caras querendo invadir porque não tinha ingresso pra todo mundo. Sim. Aí depois, a Polícia Federal vai lá no Pacaembu buscar lá o russo que a galera achou que tava aqui, escondido no Brasil. Kia Jura Bichan. Não, não era o Kia. Ah, o Berezovics lá, né? Boris Berezovics, alguma coisa assim. Rolou um boato que o cara tava lá, mano. A Polícia Federal vai lá no Pacaembu pra prender o cara. Era uma bagunça do caramba, mano. Daquele time vivo era enjoado, tinha aquele D'Alessandro lá. É, o D'Alessandro tava bem, né, cara? É, na época, acho que aquele auge do... Aquele jogo, o Corinthians começou ganhando, né? É. Foi 1-0 pro River lá, né? Não, foi... Foi 2-1, mano. O D'Alessandro fez o gol de falta no final do jogo, mano. Exatamente. O Jorge Wagner que fez o gol do Corinthians, mano. Puta, eu lembro, mano. E aqui a gente tava bem pra caramba no jogo, cara. E acho que eles fizeram o gol no finalzinho, se eu não me engano, cara. Acho que foi o D'Alessandro, bateu a falta. E aí, pum, pegou na cabeça do nosso parceiro Coelho. E aí, logo depois do gol, não deu nem tempo de terminar o jogo, mano. Aí. Você tava jogando ou você tava no banco? Eu tava ali no banco. Acho que eu tinha saído nesse jogo. Eu saí, sentei lá no banco. E aí, de repente, cara, eu olho e eu vejo a torcida tentando... Arquibancada ali, descendo, né, mano? E aí eu olhei, tinha uns 10 polícias só, cara, pra segurar o portão ali. Eu falei, nossa, esses caras vão invadir. Mano, foi louco essa parada, velho. Os caras vão invadir e vai vir pra cá, né, cara? Os polícia foi brabo, hein, mano? Pô, os caras foram... Seguraram o portão ali. Os caras se ligou, ali. Rapaziada, não segurou no cacete. Exatamente. Hoje a gente tava vendo esse vídeo, né, Gui? Mano. Exatamente. E aí foi assustador, assim, né? Aquele dia foi uma tragédia, mano. Pro corintiano, aquele dia ali. Sim, cara. Os caras até zoaram lá a teoria da conspiração do número de público 666 no final. Foi o dia da tragédia, mano. Você foi em choque, Rosinei? Pô, fiquei bastante, assim. Eu falei, caramba. E assim, bem decepcionado. Com a gente também, né? Porque, pô, era um sonho de ganhar esse título, né, cara? E vinha do embalo de 2005, pô, campeão embalo, brasileiro. Exatamente. Eu lembro que a galera falava por causa do Carlitos ser do Boca, mano, contra o River, tá ligado? Essa questão da rivalidade. Pega mais uma aguinha aí pro mano aqui, ô Vitinho. Eu lembro que a galera falava dessa rivalidade aí, velho, do Boca, mano, pro Carlitos ser ídolo no Boca, né? Uhum. Tipo, caralho, mano, agora já era, velho. Tipo, a gente trouxe o Mr. Libertadores, mano. É, isso aí. Porque o Carlitos tinha engolido o Santos numa Libertadores. Falei assim, mano, já era. A gente tava todo mundo com essa confiança, né? Essa confiança que vai acontecer e vai dar certo. Infelizmente, não aconteceu, né? E, pô, foi frustrante, assim, pra gente que sai da base e alcança, tipo, esse objetivo de ser campeão brasileiro. E depois... Você tinha meio que você tinha também aquele sentimento de torcedor, né, Rosinei? Ah, sim, sempre, né, cara? Sempre. Quem sai da base ali, assim, foram... De 13 anos até 21 ou 22, cara, no Corinthians. Dos quase 13 10 anos na parada, mano. Até os 21, 22 anos de idade. Então, assim, foi um tempo, um período, assim, cara, gigantesco, né? Essa situação aí foi a mais embaçada que você passou, assim, no clube, nesse negócio de torcida, mano? Sim, sim. Sim. De medo, assim, né? De pavor, E pra sair do Pacaembu, mano, aquele dia? Cara, a gente... Eu fui no carro do doutor Paulo, que era o médico do clube, né? Eu saí no carro dele. Caraca. No carro dele.
Porque os caras não saíram com o busão? Não. O busão ficou lá um tempão, todo mundo teve que sair, cada um num carro diferente. Em choque, mano, a galera ficou em choque. Eu saí com o doutor, né, na época, não tava com a roupa do clube, eu tive que sair com roupa normal, sem ser com o uniforme do clube. Mas assim, foi assustador mesmo. Galera invadindo o campo, né, mano? Nos dias seguintes, de ir na padaria, de dar um rolê com a sua família, pensando... Então, cara, eu tive uma situação bem chata, né? Eu tive uma situação muito chata de um cara me ofender, né? E assim, eu já nem estava mais no Corinthians e teve uma situação bem desagradável. E assim, isso... E é corintiano, né, cara? Na verdade, não corintiano. Porque, pô, o cara que é corintiano vai respeitar sempre... Uhum. Por mais que, pô, ainda mais que eu já não estava mais jogando no Corinthians, né? E assim, depois desse episódio aí, cara, é que assim, eu só saía às vezes pra passar numa padaria eu conhecia todo mundo e depois pra direto pro clube. Então assim, o pessoal também, sempre, o torcedor sempre gostou muito assim de mim, assim. Uhum. Então, tipo, qual foi dessa parada aí que o maluco falou pra você? Ah, tipo, me ofendeu com diversas palavras, assim. Do nada, assim, de graça? É. Você não ficou pistolão, não? Eu falei, mano, tá tirando. Ah, então. Aí aconteceu uma situação bem desagradável, a gente acabou brigando, tudo. Só no braço? É. Aconteceu essa situação. Deu prejuízo nele, deu prejuízo, pelo menos. Ah, mas é que. Eu que fiquei no prejuízo, né? Porque as pessoas gostam muito de te provocar e te levar em situações complicadas. Mas, passado. Coisas passadas aqui. Não vale a pena nem lembrar, né? Sim. Mas são coisas que acontecem com o atleta, né, cara? Eu acho um desrespeito muito grande. Eu acho que é válido você cobrar o atleta, mas, cara, imagina você aqui trabalhando, tá maluco, eu vim aqui na porta do seu trabalho e começar a te ofender, te xingar. E isso não é, é desrespeito. Mano, isso não motiva, velho. É, exatamente. Mas assim, é legal os caras te cobrar? Não é legal, mas faz parte. Vai lá no estádio. Mano, o cara tem que... Mas, vai lá no estádio, vai lá no CT ou vai em algum lugar e te cobra. Mas, pô, você na sua casa, você no seu ambiente, que você tá com a sua família e o cara vai vir te cobrar ou te falar alguma coisa pra te ofender, eu não acho legal. Ah, com certeza. Né? Eu não acho legal. Mas, infelizmente, existe pessoas assim, né, cara? Que não tem o bom senso e acaba, né, fazendo uma coisa dessa e é chato. Eu vi que quem passou por uma situação dessa, acho que foi um menino do Palmeiras. Mano, teve vários com a pandemia aí. Foi o próprio que jogou no Corinthians. Ele jogou no Corinthians, foi pro Palmeiras e acho que ele tava passeando com o cachorrinho com a esposa dele. Ah, o Bruno Henrique, mano. Teve aquele moleque também lá do Palmeiras que tava numa baladinha aí, a galera pegou ele. O próprio Jô, mano, a galera viu ele no posto de gasolina. É. Um tempo atrás aí também foi encher o saco do... Mano, eu acho que tem que saber que o cara é um ser humano também, né, futebol, mano? Eu acho que é válido, tem que cobrar mesmo, tá ligado? Sim, sim. Tá jogando porra nenhuma, mas quando vai pro lado pessoal, igual também fizeram com o Wagner Love uma vez no Palmeiras, sim, os caras foram no banco lá. Esse negócio de colocar a mão, né, mano? De você... Aí já é. Com esse mano aí, o Bruno aí, que tava com a mulher dele, velho, dando um rolezinho com o cachorro. Exatamente. Os caras chegam abordando, já gritando. Foi na feira, eu acho, não foi? Acho que ele tava andando no bairro, né? No bairro da casa dele. É complicado, né? Porque assim, você tem a sua vida, né, cara? Você não pode ficar dentro da sua casa 24 horas. Porque... Mas você acha que esse bagulho hoje tá assim, por causa da rede social, mano? Que expõe muitos caras, mano. É, acho que mais, né? Mais do que na... Porque, mano, como que eu ia te encontrar, tá ligado? É. Naquela época. Onde que eu vou encontrar o Rosinei, mano? Era mais difícil. Hoje em dia com a rede social, mano, é fácil você saber mais ou menos onde o cara vai, tá ligado? Qualquer lugar, exatamente. Às vezes o cara faz um storyzinho assim, você fala, mano, com esse lugar aqui, ele tá a pé ali, tá ligado? Exatamente. Mas quando ganhava, a galera saía, mas quando perdia, os caras tinham esse bagulho de falar assim, ô, mano, vamos ficar mais no sapatinho aqui hoje que nós perdeu, vai tomar um acelero aí, mano. Então, cara, é assim... Quando a gente jogava nessa época aí que não tinha tanto telefone, essas coisas, cara, tipo, existia, tipo, as festas, esses negócios todos assim, mas assim, era difícil de como você falou, como que eu vou saber que, só vai saber, tipo, vou entrar direto pro camarote ali e ficar lá tranquilinho, ninguém nem vai me ver. Os caras colocavam você por trás, entrava e ficava de boa. Hoje em dia o nego vai lá tirar uma foto com o Instagram, olha quem tá aqui, ó, Rosinei. Hoje os caras... Tem celular, filma, mostra, tira foto. Por isso que o Gaúcho, né? Lá em 2013, o cara falava que o Ronaldinho Gaúcho fazia umas festas lá em Minas, que chegava na porta, cestinha, pô, celularzinho aqui, campeão. Quer entrar lá? Isso aí, tinha essa parada aí? Tinha essa parada lá com ele mesmo? Essas coisas aconteciam de verdade, isso aí era assim. Mano, mas assim, você tinha que se privar também, né, mano? Lugar, tipo, por exemplo, eu vou chegar na sua casa, eu não...
Pô, não posso chegar lá filmando as coisas que você faz, cara. É. Pô, tô dentro da sua casa. Privacidade, mesmo, né, pô, tem mano? Um pouquinho de respeito, né? Agora... Mas que tem, pô, nego... mano, sabe é que acontece, tem gente mano? Que não tem, não tem limite, né, cara? Não tem, não chega tem as minas lá na parada e fala, tô aqui no Ronaldinho Gaúcho, agora que eu vou ficar famosa, filho. É, vou oportunidade, fazer um vídeo aqui, né, mano? Vou filmar esse maluco, já era. Até eu. Até eu. Tem o mais bobo, né, mas ele tirava, ele... Na verdade, assim, ele já deixava avisado, né? O pessoal que ia na festa dele também já sabia, né, cara? Que tipo, ah, é aqui, eu chego e eu não posso entrar com o celular e pronto. E ia curtir, ia, pô, desfrutar da festa bacana, legal. E cada um pra sua casa e pronto, acabou, entendeu? Eles já iam pra festa sabendo disso, né? Então, e, mano, e como é que você recebe a notícia que vai jogar do lado do homem, velho? Tá doido, cara. Isso aí... Ele que tava lá primeiro, né? Ele tava ele no Atlético. Ele tinha saído do Flamengo e foi pra Atlético. Ele foi em 2012, né? Eu cheguei em 2013. E aí você chega pra ser campeão da... Foi, assim, a melhor experiência, assim, como atleta, né? Foi uma realização, assim, né? Eu jogar do lado do Ronaldinho, né, cara? Você podia ir para outro clube, se quisesse. Poderia ter ido para outros clubes, sim. Mas assim, cara, pelo fato... E assim, o Atlético, pô, tava montando um uma panela, assim, né? Sensacional, né? E aí, pô, ver o Ronaldinho e você admirar e querer estar do lado de uma pessoa como ele... Porque, cara, os caras falam, ah, mas você é jogador de futebol, você vai admirar, você vai gostar. Pô, mano. Tá doido, cara. Você é como louco? Não? Mano, como igual não vai aqui, gostar eu, do Ronaldo Fenômeno? Como não vai gostar do Rivaldo? Como não vai gostar do Zé Roberto? Tem como? O Ricardo Oliveira? Pô, não tem como, cara. Os caras, pô, são jogadores diferentes. Alex, pô, cabeça... Que isso, cara? Como que não vai gostar de jogar de um lado de uns caras desses? Ah, vou jogar, gostar do lado de jogar cara ruim, mano? Pô, ah, eu vou lá facilita, pro Atlético, né, que tem um cara ruim lá, cara, eu gosto de jogar com um cara ruim, mano. Aí facilita, não, né, mano? Então, pô, foi sensacional, cara. Foi assim... E vocês eram parceiro, mano. Pô, você caiu na graça dele, porque ele... A gente era muito, muito fechado, assim. Eu, ele, o Jô, Tardelli. Ah, o grupo era muito bom, né? O ambiente do grupo era muito... Mesmo tendo jogadores, assim, de nível elevadíssimo... O ambiente era muito bom, cara. Pierre é sensacional, cara. Pierre é o cara mais engraçado que eu conheci jogando bola. Que legal. As piadas dele. E o bicho marcava, hein, mano? Pô, tá doido, tá doido. Lembra ele no Palmeiras, mano. Ele era demais. Marcava, hein, mano? Ele era demais. Ele era pitbull, né? Ele e o Leandro Donizete. Aí o Richard. Leandro Donizete. Alexandro. Pô, os caras, pô, era. Puta, muito... aquele time tava máquina, aquele time era, né, mano? Guilherme, né? Aquele time tava mal. Mano, quem se acha se tivesse um jogo hoje aí, ó? Bernard, aquele time de 2013, Bernard, né? Bernard, mano. Uma alegria nas pernas. Nossa, mano. Nesse... E pior que ele foi o Bernardo, eu lembro do Bernardo na Copa, mano. Dá uma tristeza, mano. Desse time aí de 2013, aí, se pegasse esse Atlético de hoje, quem se acha que fazia, hein? Cara, ia dar um bom jogo, hein? Porque esse Atlético também de agora é uma panela, hein, mano? É, pô, ia dar um jogão, cara. Ia ser um espetáculo. Ia ser, mas eu acho que pela figura do homem lá, desequilibrava. Ah, sim, né? Nossa. Cara? Ele sempre tirava algo da cartola, né? Mano, aquele jogo que você falou do São Paulo, desse jogo de São Paulo aí. Você viu o que ele fez nesse jogo? Nossa, mano. Ele meteu o louco pra cima do Rangel lá. Pediu aguinha, mano. Mas aquilo ali não foi treinado, cara. Aquilo ali não foi. É a genialidade do cara, né, mano? Por isso que o apelido dele é bruxo, né? Porque o cara tira umas coisas, ele faz umas coisas que... Será que ele premeditou? Ele premeditou, mano, porque não tem impedimento na cobrança de lateral, mano. Ah, não sei, cara. É que ali foi muito do jogo mesmo. Porque o Marco Rocha, cara, ele bate um escanteio com os braços, né? Então, sim, é forte demais, cara. Mano. Então, mas o Ronaldo, ele fica sozinho, né? Fica sozinho. Porque a zaga sai. É, porque aí ele fala, pega ele foi pegar água. Rogério Ceni, todo... Todo simpático, a bola deu uma água. Foi pegar, eu tava cansado, foi lá tomar água. O maluco foi, cobrou a lateral. Acho que eu devia ter perguntado aquele dia, é gelado ou é sem gelo? Não, toma aí, vagabundo. Mas teve uma resenha depois, tipo assim, os caras, caralho, Ronaldinho, mano, o que, que você Nossa, fez? É, mano, não, a gente ria, né, cara? A gente, tipo, na época a gente dava risada, porque o cara foi, tava tomando água do nada pro lateral, cagou. Pô, foi muito legal. O Rogério Ceni ficou pistola, hein, mano? Imagina, acho que sim, né? Com certeza, né, cara? Nossa. Mas ali... Eu adorei, velho. Não, mas ele tirava umas coisas... Oh, sério, é assim, até difícil falar, né? Mas só quem conviveu e esteve do lado dele, cara... O cara, sério, o Ronaldo, sem sombra de dúvida, assim, cara... É que ele meio que deu uma largada, mas se não, cara... Esse cara ia ganhar umas 10 bolas de ouro aí do melhor do mundo. Era muito absurdo. Era absurdo demais, era absurdo demais. Demais, o que ele faz... Até hoje ele brinca nas peladas aí, ele deita...
Mas assim, o que ele fazia, cara, era coisa assim que você fala, caramba, como que esse cara consegue fazer essas coisas, velho? Até aqueles treinos de habilidade, né, que ele fazia assim, petecando a bola. E, pô, você fala que no treino isso, era foda assim, no treino? Ele era... Não, sério, ele não tem como explicar as coisas que ele fazia, não, mano, sério. Não tem. Ele levou bem... aquele time lá, mano, do Galo, ele né? Não tem como. Aquele time do Galo de 2013 ele levou, mano, aquela Libertadores lá. O time era muito bom, mas ele... Ele e o Vitor era a diferença. Ele fazia muita diferença. Muito. Mano, é só a figura do cara também já muda todo o esquema, né, Wesley? Porque igual você falou que na época que você estava no Corinthians, você chegava muito na frente e fazia muito gol. Por quê? O zagueiro tava preocupado com o Carlitos Tevez e com o Nilmar, mano. Então você tinha espaço, né? Você é um cara que se posicionava muito bem, chegava lá e marcava. Com o Ronaldinho nesse time do Atlético, mano, eu acho que ele fez muito cara... Tipo assim, o cara jogou muito mais porque tava do lado dele. Ah, sem porque dúvida. A marcação dobra nele, o Bernard lá correndo pela esquerda... Até porque ele acha um passe pros caras fazer gol. E acha um passe, que só ele consegue fazer aquilo. Quando o jogo apertava, você soltava nele? Ah, sempre. Sempre, não tem como. Alex é outro. Ronaldinho. Pô, você tá pressionado, você dá a bola no pé dos caras e sai no espaço que eles vão te achar. E eles podem estar pressionados, eles podem estar com 3, 4 jogadores marcando eles, que se você vai dar a bola no pé deles, eles vão saber o que vão fazer. Né? É muito louco. E, né? E os 4 que estão marcando eles não vão nem imaginar o que esses caras vão fazer. Eles fazem coisa que até eles ficam assim, como que esse cara fez isso? Mano, essa final do Atlético também foi um bagulho louco, né? Ah, foi. Porque foi nos pênaltis, mano. Você tava naquela corrente lá do pênalti, né, mano? Não tem como, né? Você ia bater algum pênalti, sei lá, mano? Graças a Deus não precisou, né? Nossa, céu. E louco, outra, véio. Tem uma história, e isso o Ronaldo fala. E não é resenha, não, pô, é verdade. No treino. Ele na final, né? No jogo da final, ele falava pra gente lá e ficava zoando. Se chegar a minha vez, eu vou cavar. E aí, Pierre, é sério, pô. Depois nossa, vocês olham o vídeo, mano. Ele fala isso. Ele fala. Aí o Pierre falava, Brodinho, não faz isso, Brodinho. Você vai matar o Brodinho do coração, não faz isso. E aí ele, se chegar na minha vez, eu vou acabar. Puta e o Pierre, Brodinho, você vai me matar do coração, mano. Brodinho. Mano, eu não lembro. Pô, graças a Deus, não chegou a vez dele, imagina, ele cava. Você acha que ele ia cavar, mano? Ele ia. Eu acho. Nossa. Ah, se o Louco Abreu cavou numa cova? Com certeza ele ia cavar. Com certeza. Se ele falou, é porque ele ia fazer, né? Porque... Não tem como ele não fazer isso. Esse aí foi o título mais emocionante que você ganhou? Foi o título mais emocionante. Você ganhou a Sul-Americana também com o Inter. Com mas pela grandeza, né? Mas assim, é que a Libertadores, cara, é algo assim, pra gente aqui do Brasil, é uma Champions, né? E era seu sonho, né, mano? Só não foi pelo time que você imaginava, né? Exatamente. Mas não tirou... É o sonho de todo jogador, cara, que joga aqui no Brasil, que joga... Ganhar uma Libertadores, cara. Sim. Ganhar uma Libertadores. Isso é um sonho, cara, de todos os jogadores aqui. É um campeonato os cara muito, pelo muito disputado, né, mano? Exatamente, cara. E agora cada vez mais, né? Porque mais. Tá ficando um campeonato mais elaborado, né? Exatamente. Do que era antes, né, mano? Exatamente. Antes era uma... Agora é um espetáculo. É, antes tinha um sistema de Copa do Mundo, né? Essa parada de final única também eu achei legal. Legal pra caramba, a chave da Libertadores era a mesma chave da Copa do Mundo, sim, mano. Quatro grupos. Não, hoje a Libertadores... A Libertadores ela mudou bastante até por causa do São Paulo, né, mano? Quando o São Paulo ganhou 9-2, 9-3, que os times de São Paulo começou a dar mais importância. Sim. Assim. Porque antigamente era o Campeonato Paulista era mais importante que a Libertadores, sim, mano. É igual lá no México, né? O México eles não ligam muito pra Libertadores, né? Uhum. Porque o que dá o direito deles ir pra... É a CONCACAF. É a CONCACAF, exatamente. Porque eles entram como convidado, eles né? Eles entram... O time como convidado, né? Exatamente. Na Libertadores... Eu acho que eles nem estão entrando não tem mais. Não tem, né? Então entra, joga só com a CONCACAF, né? Justamente, acho que é por isso. E você jogou... Você chegou a ganhar um título da CONCACAF lá com... Não cheguei, cara. A gente perdeu na Libertadores ainda, a última Libertadores, que eu acredito que foi. A gente perdeu pro Santos, que o time do Santos foi campeão com o Neymar. A gente perdeu pro Santos. Aquele time também era embaçado. Pô, tá doido. Você jogou com o Cabanhas lá no... Joguei com o Cabanhas. Ele era embaçado também, mano? Ele era muito bom. Muito bom mesmo. Diferenciado demais, cara. Diferenciado caramba, demais. Aconteceu que ele também foi fora. É, né, foi mano? Triste, né, cara? Você tava lá quando aconteceu essa parada? Tava lá, a gente tava lá. Mano, que treinou, zica. A gente treinou isso na... A gente treinou, foi sexta e aconteceu no sábado, se eu não me engano foi isso. Ele era da bagunça, mano? Ele gostava, né, de ir pra uma baladinha, ele sempre saía junto com a esposa dele, pessoal, então... Foi uma treta que rolou, né? E era tipo... Na verdade, o ambiente era tipo era um bar-restaurante, tipo, era um restaurante e depois tinha uma festa num espaço, né? E aí, cara, infelizmente aconteceu essa fatalidade aí com ele, né?
bichão era craque, ô Zé. Ele era muito bom. Porque eu lembro que ele teve um jogo contra o Brasil, mano. É, ele tirou o Flamengo, né? Puta, verdade, é, mano. Fez... Aquele Flamengo que era o Joel Santana ainda, né? Exatamente. Caramba, eu lembro desse jogo. Improvável, hein, mano. Improvável ele fez. Acho que foi 3-0 pro América. Ele fez 3, ele fez 2 gols, acho. 2 ou 3, se eu não me engano. Ele era meio gordinho, né, mano? É que ele era baixinho e ele era fortinho, assim. Então dava uma impressão que ele era gordinho, mas ele não era, não. Ele é mexicano? Não, ele é paraguaio. Paraguai. Ele levou um jogo do Brasil, mano. Brasil contra o Paraguai, que ele também, ele, mano, jogo. Não, ele era, por isso ele que você perguntou a nacionalidade. Né? É, porque eu tava confundindo. Ele era muito bom. E assim, na América do México, ele o mesmo Ochoa, né? Eram os caras assim que era o Ochoa, o goleiro, né? O Ochoa, o goleiro. Continua, né? Voltou agora pro América. Puta, esse maluco aí tá no. É. Ele tá com 160 anos, mano. Nada, é que ele começou muito novo, né, cara? Ele foi. Acho que ele começou a ser goleiro profissional. Se eu não me engano, com 16 anos. Mano, porque eu lembro do PlayStation 1, ele já era o goleiro do México. Mano. Exatamente. Exato. É verdade. Se eu não me engano, o Tio deve ter uns 35, 36 anos. Mano, ele já jogou quantas copas? Umas 3? Ah, acho que mais, hein? Acho que mais, porque se eu não me engano, acho que mais. É, hein, mano, cara. Ele é muito antigueiro, velho. É. Mas que do Brasil 2014, 18, 22 anos. Mano, você só jogou em clube. E ele vai jogar agora de novo na próxima Copa. Olha aí, aí. Porra. Ah, 35 anos, tá bem pra caralho. Tá bem, pô. Ele é novo e tá bem o time, pô. Ele é capitão do América do México, pô. Mano, você só jogou em time de massa, e né, só, velho? E só com um jogador bom, mano. Só com um jogador bom, exatamente. E como que é, assim, como que é essa diferença? Com exceção do Coelho. Que deu aquela cascarinha. Que deu aquela... Que isso, que deu aquela caramela. Ele jogava muita bola. Ele jogava muito. Não, e a falta que ele cobrava. Pô, tá louco. É, qualidade boa. Cobrava bem falta. É que não é fácil, não é fácil mesmo um menino sair da base e se manter no profissional, cara. Não é fácil. Ainda mais no Corinthians, difícil, né, mano? Que é um clube chato pra caralho. Ainda mais na época que a gente ia treinar no Corinthians, no Parque Ecológico. Você acha que tinha esse luxo aí? Era container, irmão. Nós tomava banho no container. Mano, uma imagem que eu tenho do Betão, então, cara, assim, é ele pegando aquele túnel lá no Olímpico, mano. Tinha acabado de ser rebaixado. Sim. Você deu essa sorte ainda, eu, mano. Eu saí você antes, você mano. Saiu antes do barco pegar fogo. Ou nós deu mano. Azar, né, mano? É, talvez se o Rosinei tivesse lá. Não... não sei, cara. Não sei se. Pô, é. Imagina você jogando a bola a pro Clodoaldo pro Finazzi, difícil, mano. Pô, ataque do Corinthians. Clodoaldo. Muito ruim, velho. Clodoaldo, mano. E Finazzi. Tadinho do Willian no meio desse time, mano. Cara. Ah, o Willian saiu antes também. É, ele foi vendido. Mas o Finazzi, de banana, né? O Finazzi era bom, mano. O Finazzi fazia gol, velho. Finalizava bem. Fazia gol, finalizava bem. Eu lembro o jogo contra o São Paulo, mano, que o Finazzi meteu 2 gols aí e anularam um gol dele, mano. Então, ele não era de todo mal, não. Mas ele meteu. Mas o Clodoaldo, meu compadre. Eu joguei pouco o Clodoaldo, né? Clodoaldo, mas assim, ele acho que nem falava esse maluco aí, ele era mano. Quietão, qual foi o pior jogador que você jogou, mano? Piá. Não, Piá era bom, tá? Piá era bom jogador. Piá era bom. Pô, cara, é difícil assim. Mano, aquele cara, não, não vai falar nome, é foda, né? Mas tem Zelão, assim, Zelão era você mal. Você já chegou assim, ó. Você já chegou, olhou assim e falou, caralho, mano, eu saí lá no cu do mundo lá, mano. Passei a vida inteira treinando. Passei profissional. Como que esse cara virou profissional? Você vê que o maluco não bate legal na bola, mano. Fala, mano. Você vê que o maluco... Tem essas paradas? Ah, a gente... Empresário bom. Né? Você fala assim, mano, empresário desse maluco disso, é bom, né, mano. Cara, hoje mais ainda, né? Hoje os meninos, lógico, o menino tem qualidade, muita qualidade, mas hoje pô, os empresários têm muita força nos clubes, né? Então isso influencia muito hoje no futebol. Não que os meninos não tenham nível, né? Uhum. Mas assim, com certeza hoje tá muito mais fácil de um cara. Se você tiver um empresário bom, você. É, exatamente. Você, tipo, você consegue, sua chance de jogar no time consegue grande. Jogar no que time grande os empresários, na verdade, são sempre os mesmos, né, mano? É. Os caras tão quem que era seu empresário, né, na época, Rosinei? Não tinha muito empresário, não. Eu não? Fui na raça mesmo, né? Mas na época de desses grandes contratos, sim, era. Eu tinha algum... o Décio, né? Que foi uma pessoa que pô, me ajudou muito. Eu fiz uma burrice danada na minha vida que... Antes, quando eu tava no Corinthians ainda, que eu tava pra sair do Corinthians, quem era o meu empresário na época era o Carlos Leite, né? Uhum. Era um baita de um empresário, um cara pô, bacana pra caramba, tudo. Mas eu não quis mais dar continuidade, né, na nossa, com o pessoal da empresa dele. E fui embora pra Espanha, porque ele não queria que eu fosse, né, pra Espanha. Mas eu queria ir jogar, eu tinha esse sonho de jogar fora, né. Uhum. E a gente novo, né, cara, às vezes tem umas decisões que é equivocada demais. Mas tipo assim, você percebeu, esse seu desejo de sair fora, é que você percebeu que o time também do Corinthians... Não me valorizaram naquela época, né? Eu não fui
assim, eu achei que, tipo, poderia ter sido valorizado mais, valorizado, né? Mas eu entendo também o lado da diretoria, né, cara? É o que eles pensavam que não. Então, respeito. Mas daí você já tinha visto aquele time também que você tava, a máquina já sido desmanchado, dá uma tudo, desmotivada, né? Também. Você fala, pô, mano. Você falou, mano, eu vou meter o arço, eu vou segurar. Eu queria continuar, né? Eu não queria ir embora. Por mais que o Corinthians tava passando por essa situação, esse processo difícil aí, eu queria continuar. Eu queria continuar no Corinthians. Tanto que eu queria renovar. Mas eu queria ser valorizado, né? Uhum. E, infelizmente, naquela época, eles acharam que não merecia. E paciência, faz parte. Isso é uma coisa que acontece no futebol e a gente tem, mano, que entender. Mano, como que os caras deixam você ir embora? É, na boa. Mano, moleque da base, criado no clube, conhece o clube, tá acostumado, conhece a torcida, entra num time de galático. Vem a isso preço de nada, que, né? Isso que eu falo pra você, o Corinthians daquela época, mano, o São Paulo... Você não Paulo, teve custo, mano. Não. Isso que eu falo pra você. Não tinha custo de nada. Não, é. Então, até não teve custo, como mano. Titular no profissional, não tinha custo de nada. Ganhava uma bomeca, falou pra nós ganhar uma bomeca. Mano, você para pra pensar. É, os caras, mano, o Corinthians naquela época, Corinthians e o Palmeiras, e até o Santos, mano, era muito mal administrado. Né? O clube aqui de São Paulo que era administrado bem era o São Paulo. Referência, e, né, mano? E esse jogo inverteu com o tempo, né? Hoje o São Paulo aí... passando por umas dragas de administrativamente falando, bem que reflete no time, né, mano? Porque o São Paulo, teve um mano que chamava o São Paulo de soberano, o cara ganhava sim, tudo. Esse cara ganhou mano, muito o Corinthians... Putz, mano. Agora tá soberano. Embora, tipo assim, deixar soberana. Você ir embora, mano, é só renovar, renova o contrato do moleque. O moleque é vice-artilheiro num time de Galáctico, mano. E deixa o cara embora. Ah, mas era, e volta aquele time fedorento lá que caiu. Talvez era parte do processo, né? Da transformação do clube, que depois... Transformou bem pra caralho, né? Jogou pra Série B, mano. Infelizmente caiu pra Série B, né? Infelizmente mesmo, porque é... Mas pô, assim, foi bom do Coringão ter caído naquela época lá, mano. Que bom, mano. Nunca é bom, pô, né? O Corinthians voltou melhor, pô. Nunca é bom o clube cair pra Série B, mas assim... Ah, pô. Eu gostei, eu fui em vários jogos da Série B, mano. De estrutura, assim, mudou muito, né? Depois disso aí, deu uma... O pessoal entendeu, né, que... A grandeza, né, mano? Precisava, tipo, mudar isso. Porque se continuasse do jeito que tava, ia ficar 2000 e, tipo, mais 3 anos ali naquela pelega do caramba. Mano, o Corinthians não é virado do jeito que é hoje, mano. Não tem como um clube como o Corinthians, eu falo, tô falando na época que eu joguei, né? Não tinha como, com a grandeza do Corinthians, a gente tomar banho em container, irmão. Nossa. Isso é absurdo também. É isso que eu falo pra você, que era várzea, mano, administrativamente. O clube é gigante. Exatamente. Mas administrativamente falando, era amador, mano. A gente treinava no Parque Ecológico, os campos eram bons. Né? A gente não ia lá pra Itaquera, tinha dois, tinha um campo, né? Tinha três campos, mas assim, um campo era bem bom. Mano, imagina os caras galácticos, velho, tomando banho de container, mano. Tomaram, né? O cara vai embora de... Mano, se o Ronaldo tomou, filho. Pô, o cara vai embora de BMW, mano. Tipo, mano, tomou banho de garoa, velho. Eu vi o cara falando que assim, ó, o container, mano, você não tá ligado como é que era o esquema. O container, a água ficava desligada. Você me corrija se eu estiver mentindo. Se for verdade essa parada. Que o bagulho pra ligar ficava lá no final do campo, aí mandava o moleque lá ligava isso, a água, mano. Tá ligado? A água vinha, mano, gelada, tá ligado? Não, eu não sei se realmente era assim, eu só sei que demorava pra água esquentar mesmo. Nossa. Agora, se era distante ou não, eu não sei. Pode, né? Caramba, velho. Mas era, demorava bastante. E o clube que já tinha sido campeão brasileiro. Velho. Tinha uma história. E, mano, e o Coringão fazia tempo história. Que não era campeão brasileiro naquela fazia época, aí, mano. Porque foi em 99, né? É. 99 foi 99. O último. O último, depois só fazia... em 2005. Era pra ter ganho em 2002. É. Aquele jogo contra o Santos, sabe que foi... Fábio Costa mesmo, catou pra caralho, filha da mãe. Fechou o gol. O segundo jogo, então, absurdo, mano. Fechou o gol. É. Aí teve aquelas pedaladas lá. O Santos era bom também, né, cara? Bom pra caramba. Mano, o time do Santos, falar pra você, é aquela parada do... Que era mata-mata nessa época. O Santos classificou na última rodada, mano. Em oitavo lugar... Pegou o São Paulo, que era o primeiro. Nossa, amassou o São Paulo, velho. Palhaçada. E ali começou a surgir o Robinho Diego. Robinho Diego. São Paulo, ali depois catou o Grêmio, amassou o Grêmio também. Caramba. Famosa palhaçada, né? Mano, passou rápido em um tempo. Caramba, mano. Sabe quantas horas a gente tá aqui já? Vai fazer 2 horas, mano. Caramba. 2 horas. Duas horas, cara. Mano. Caramba, mas trocou ideia hoje, né? Que a gente já veio trocando ideia de São Paulo. Nem deu pra caramba, perceber. Caramba, foi 2 horas, mano. 8h55 já. Rosinei, aqui eu tenho uma pergunta legal aqui, ó. Contra qual time, que é do Igor Vasconcelos, contra qual time você gostava mais de jogar, tá ligado? Contra quem era o principal adversário que você se motivava mais, mano? Lembrando que você enfiou um bambu nos 3 grandes, né, mano? Ah, mas assim, desde de garoto, né, a rivalidade era muito grande contra o Palmeiras, né? Então eu sempre gostei, assim, de jogar contra o Palmeiras. Desde a base mesmo a gente tinha essa rivalidade e isso era muito forte. Continua sendo, né?
mas era muito forte mesmo. E eu sempre gostei, né, de jogar. Eu sempre gostava de jogar os clássicos, né, cara? Os clássicos em si era muito bom de jogar. Era outra. Qual que era mais pegada, né? Corinthians e Palmeiras, Atlético Cruzeiro ou Inter Grêmio? Nossa, cara. Ou do México. Chivas. É, então. Era, mas assim, de pegado mesmo. Não, porque tipo assim, na verdade, pegado, clássico pegado ele... mesmo era do Inter e Grêmio, cara. Assim, era muita... É cabuloso mesmo. É cabuloso. Divide a cidade, é cabuloso, é cabuloso, é cabuloso. Assim, as outras... Pô, a rivalidade de Palmeiras e Corinthians, de Atlético Mineiro e Cruzeiro é ali dentro de campo, é aquela loucura tudo. Mas assim, a do Inter e Grêmio é, cara, o jogo em si é, cara, às vezes nem sai jogo, cara, é só pancadaria, é só. É. E como que é dentro do jogo, mano? O jogo é só um detalhe, né? Os caras ficam se ofendendo, te quebrar, cara. É pesado. Soco na costela, que hoje tem as câmeras filmando. É que agora não dá mais, né? Mas sempre teve. Ô, Bolivão, zagueiro do Inter, aquele lá era ele, o Edinho. Batia até na mãe, mas... Se passasse a mãe deles ali, eles davam carrinho no joelho dela. Caraca, mano. Mano, essa parada de validade também tem muito a ver com a fase, né, Rosinei? De cada time, exatamente, né, mano? Você também pega, tipo, uma fase que tá Corinthians e Palmeiras bem, acho que a rivalidade aflora mais, né, mano? Uhum. Tipo, o Inter... Então, é que assim, por exemplo, aqui em São Paulo tem essa rivalidade gigante, só que você tem três times grandes, né? Uhum. Engraçado três que o Corinthians times... é rival dos três, né, mano? Você vê a grandeza do clube, né? Aqui, assim, o Corinthians joga contra o Palmeiras e a torcida dos outros clubes tá todo torcendo contra o Corinthians. É só você perguntar assim, ó. É o mais odiado, mano. Se você perguntar pro Palmeiras, qual que é o maior rival do Palmeiras? Corinthians. Vitinho, qual que é o maior rival do São Paulo? Não. Você pergunta pro Santista, qual que é a maior rivalidade do Santista? Corinthians, mano. Mano, é que o corintiano é sempre mais chato, velho. O corintiano é sempre mais chato, mano. Quando você jogava, velho? A visibilidade maior, assim, que você sentia mais o calor mesmo, assim, ó, vou almoçar, os caras vinham mais... Era mais Corinthians, né? É, no Atlético também. Cara. Quando você saía no shopping, assim, era foda, mano? Não, no Corinthians era mais. Era foda, né? Assim, mais... Acho que porque no Atlético também, assim, eu quase não joguei, assim, né? Uhum. Tipo, eu entrava muito nos jogos, mas eu quase não joguei, assim, titular, né? Uhum. Mas aqui no Corinthians, não. E no México, né? No México, até hoje, quando eu vou lá, assim, ainda tem uma recepção da bacana. Caramba, que legal, hein, mano? E, assim, muito bacana mesmo. Porque foi uma história muito bacana lá na América do México, cara. Você teve quantos jogos lá? Eu fiquei... 3 anos, 4 anos no América. Caramba, mano. Mano, você jogou bastante tempo. E eu não fui campeão lá, você acredita, cara? Pô. Não fui campeão, batia na trave. E quando eu vim embora aqui pro Atlético, o time lá foi campeão. Eu falei, pô, tava azarado mesmo. E como mas aí eu fui morar campeão lá no México, aqui no Atlético, né? Sim. Mas queria ter sido campeão lá, cê, cara. Você acha que a Libertadores veio pra credenciar mesmo a sua carreira, assim, mano? E te dar ali o prestígio que você merecia, mano? Porque... Ali você meio que, né, aí depois você... Eu, assim... Vem pra coroar, né, mano? No Corinthians foi muito bacana a minha história, joguei muito no Corinthians, muito tempo. E no América do México, que foi os dois clubes que eu fiquei mais tempo e os dois clubes que eu joguei mais tempo de titular, né? Uhum. E no Inter eu joguei bastante jogos também, mas o título da Libertadores, pra mim, foi muito bom, né? Eu entro naquele jogo lá e... Cara, graças a Deus fiz uma partida assim, excepcional, assim, né? Joguei de meia, depois joguei de volante, depois joguei de lateral. Uhum. E graças a Deus nós somos campeão ali com a equipe do Atlético. Teve mão do Rosinei ali, mano. Não tem como falar que não, né, velho? Na cara do zagueiro, mano. São Paulo. Literalmente. Mas assim, cara, foi histórico aquilo ali, né, cara? Graças a Deus, assim, deixei um registro bacana lá no Atlético também, né? Uhum. Com essa Libertadores aí. Então, pô, o pessoal do Atlético, da torcida do Atlético, me manda muita mensagem, sempre que eu posto alguma coisa, né, do Atlético. No Atlético, assim, mesmo sendo corintiano, né, eu entrei como jogador e saí torcendo pro clube. Então, assim, eu torço pro Atlético. Você ficou felizão com os caras? Pra caramba, cara. Pra caramba, muito mesmo. Tem algum amigo seu lá, assim, que você troca ideia hoje? Assim, alguém que... O Heber tá lá ainda, o Vitor tá lá, né? O Léo, tá na diretoria lá. Então, o pessoal que... Você acaba parabenizando, assim, não tem como, né, cara? O próprio Cuca, né, que foi meu treinador. Pode crer, o Cuca. Sim, né? Cuca é o maior treinador da história do Atlético, hein, mano? É, maior treinador. Eu acho que logo ele, se o Tite cair, ele assume. Pode ser. Pode ser um bom nome, mas acho difícil, né, cara? É. Acho difícil, né?
Sabe, não tem, sei lá, tem dizem perfil, que ele tá cotado já, velho. É, mas é, não sei. Ele é cheio de superstição, né, mano? Ele tem muito disso, né? Ele tem muito disso. Mandinga. O Zona pode bocar de ré, tem umas paradas assim. É, não vai mesmo, de ré não vai. Você viu essa fita aí? Esquece. Não vi, mano. Só pode de frente. Vai manobrar no estádio? Não vai entrar de ré no estádio, viado. Só bota de frente. É só depois que desceu todo mundo, aí o ônibus pode manobrar. Caraca, velho. É uma superstição. Mano, que cara assim. Chato, né? Você é motorista aqui, ó. É. Para, cara. De ré. Se chegar no estádio que não tem como o cara entrar de frente, irmão, você tem que descer lá do lado de fora do estádio e entrar. Falando em estádio foda de jogar assim, ó. Nessa Libertadores do Atlético aí, né? Qual foi o lugar mais embaçado que vocês jogaram? Fala, mano, que você jogou na sua carreira assim, que é mais difícil, mano, de estádio assim? Cara, fora daqui do Brasil. Eu acho que na La Bombonera, né, cara? Não tem como ali. É doideira demais, cara. É loucura, tá, mano. Tá doido. Cara, que isso, cara? A torcida do Boca ali. E eu joguei, na época eu joguei com o Inter lá. Quando a gente foi campeão da Sul-Americana. Jogamos contra eles lá, cara. Você tá maluco. Aquilo ali parecia que ia descer. Quando os caras faziam gol, parecia que ia descer. Mano, eu acho que é mais complicado mesmo de jogar. É unanimidade, né? Todos os caras que eu vejo assim falando desse. Fala do La Bombonera, mano. Fala que a arquitetura do estádio dá a impressão que a torcida vai cair dentro do campo, né? Exatamente, cara. Exatamente. Deixa eu dar uma lembrada no sorteio aqui dessa camisa maravilhosa aqui do Coringão, ó. Olha só que maravilha. Essa modelo é 2021. Mesmo, é linda mesmo. Como é que faz pra ganhar essa camisa aqui, Will? É simples, hein? Pra você que tá ligadinho aqui no Tá de Caô com a presença da fera Rosinei, o motorzinho de 2000... Nossa, você se ligou muito pouco. Motorzinho de 2005, a gente tá sorteando, ó, essa camiseta aqui oficial do Coringão. Ó, a gente não vai pedir pro Rosinei autografar agora, por quê? Primeiro que ela é preta e segundo que não pode não servir no ganhador, ele vai querer trocar pelo tamanho que ele quiser. Ou na ganhadora, né, que também ou pode trocar pelo... Depois, se quiser que o Rosinei... Assine, deixa aquela mensagem legal. A gente leva lá pra ele, ele assina e manda aqui pertinho. Prazer, é fácil. Exatamente. Então, se você quer participar do sorteio, ó, lá na página do Tá de Caô Oficial tem uma foto. Curte a foto, siga o Tá de Caô e marque 3 amigos. Fácil, de graça, não cobra nada. Só fazer isso. Siga o Tá de Caô, curta a foto oficial e marque 3 amigos. Que o sorteio vai ser feito na sexta-feira, às 5 horas da tarde, ao vivo no Instagram do Tá de Caô. Você já viu alguém dando alguma coisa pra alguém, William? Só no Tá de Caô mesmo, mano. Ô, vai lá, marca 3 amigos, velho. Fica esperando que sexta-feira, ó. Já, depois do almoço a gente já vai. É bem linda mesmo, cara, essa camisa aqui. E veste bem, mano. Eu vou falar pra você. Eu não tenho essa daqui ainda, cara. Eu comprei do ano passado, mano. Eu comprei do ano passado. Eu sempre compro a camisa do ano anterior que fica mais barato, né? Mas essa daqui, cara, é linda. Eu vou comprar ano que vem. Linda mesmo. Mas, ó. Não deixa de participar, galera. Tá muito, muito fácil de ganhar. E se você não for corintiano, de repente você pode presentear alguém no Natal aí que é. E é isso, mano. Vamos que vamos. Willian, a gente não pode esquecer, mano, do... Calma, rapidão. Se você não ganhar a camisa, não fica triste, mano. Se você quiser comprar uma camisa legal, bonita, quiser se vestir bem, procura o pessoal da onde, Guizão? Ah, Vira-Lata Wear. Esses rapazes são demais. Esse cara é demais. Só procurar o pessoal da Vira-Lata. Lá você pode trocar seu look. Lá vende moletom, vende camisa, vende calça, vende óculos, vende boné. Pessoal da Vira Lata, que sempre fortalece a gente, patrocina aqui o Tá de Caô. É um apoiador aí desde o início, tá? Deusão sempre acreditando aí no Tá de Caô. Então, se você tá querendo renovar seu guarda-roupa, www.viralatawear.com.br. 5 polos por 169. É. Ele faz uns negócios malucos lá, velho. Maluca no chefe. 3 calças de sarja por 100 conto, né? Deu uma louca no gerente lá, maluco é louco, mano. E mano, é muito top, vale muito a pena. Antes da gente encerrar, faz aquele esqueminha lá com o Rosinei, pô, pra ele deixar aquela mensagem lá. Ah, é, Rosinei. Pô, cara, quando chega nesses finalmente, assim, já da entrevista, eu sempre gosto de fazer o convidado dar aquela... emocionado assim, tá ligado? Aquela reflexão. É, aquela, né, refletida, mano. Pô, e primeiro, né, agradecer, né, você ter vindo aí também. Você que é um cara que já jogou com tanta fera, mano, pra gente, né, tá aqui com a gente hoje, puta... Pô, uma satisfação enorme, velho. 4 meses de programa, a gente não esperava trazer tanta gente legal, né, mano? Louco. Muito bom mesmo, e a gente tá muito feliz com a sua vinda, e se desse, a gente ficaria até... 10 horas da noite. Pô, aqui, 11 boa, horas. Né, você é louco, passou muito voou, rápido, cara. Passou rápido voou. Mesmo. Passou não, a gente já veio trocando ideia no carro, já. É verdade. Já passou. Mano, depois ainda foi na padaria tomar um café e trocar ideia. Legal, cara. Parabéns pra vocês aí pelo trabalho que vocês estão fazendo aqui. Cara, sim. O ambiente sensacional, muito,
Muito bacana, legal, mesmo, a resenha, né, legal, cara. Então, pô, parabéns, parabéns. Imagina, mano, você assistindo esse podcast, Rosinei, daqui a 50 anos, mano. Você tá lá, fala, porra, lembrei dos moleques. Como que é aquele cabeçudo feio, aquele malandro metido ao otário lá? Vou assistir aqueles malucos lá. E aí você pode lembrar de uma mensagem, né? Você vai se deparar com uma mensagem que você vai deixar lá pro futuro, mano. Eu sou um cara muito desligado, assim, com questões assim de rede social, essas coisas. Eu sou muito desligado mesmo. E assim, cara, outro dia o cara até me fez uma pergunta, né? Ele falou, cara, por que que você por que que você não é selo azul? Ah, verificado no Instagram. Ai, cara. Aí eu falei, que negócio é esse aí de selo azul, cara? Porra, essa, cara. Falou, que negócio é esse? Queijo agora? De selo azul. Ah, não, você não é aquele selo azul lá da internet, que não sei o que, do Instagram, uhum, do verificado. Falei, cara, não sei, cara, não sei porquê, mas eu não sou. Ah, mas todo mundo é, por que você não é? Eu falei, ah, não sei. Porque minha mãe já falava que eu não era todo mundo na época. Semana passada. Aí eu falei, ah, beleza, né? Vou dar uma olhada nisso aí. Aí eu vi que a galera toda tem aquele selinho azul lá. É muito fácil pra você. É figura pública, mano. Ah, entendi. Semana passada veio um mano aí que sabe... Que o Matheus, ele é especialista em marketing digital. Ele explicou como é que funciona. Uhum. É só você mandar lá no seu próprio Instagram, você manda lá a solicitação. Os caras vão pedir uns documentos, tá ligado? Aí você manda seus documentos lá e manda, tipo, uma... Sei lá, uma postagem sua no jornal. Se apareceu na Globo, por exemplo. Aí os caras vão confirmar que são uma figura pública. Imagina bonita. Quantos que vai ter, né? Ah, então... não sei. Manda levantar na taça da Libertadores legal, lá, mano. Legal isso aí, né? Aí eu falei, ah, não, legal. É que... Vou providenciar. Vamos ver. Então, mas é uma mensagem, Rosinei. Pro próprio você, Rosinei. Pra você, mano, uma mensagem que você vai ver e que vai fazer sentido pra você lá na frente. Ou que você queira tipo, passar pra emprego. Todo mundo. É, mano. Se você pudesse ser um animal, qual você seria? Gavião, por quê? Porque eu vejo tudo de cima. Vai tomar banho, mano. Pudesse ser um leão, por quê? O rei da selva. Foda-se, quem quer ser do bagulho? Mano, quando eu emboquei no trampo, rapidinho, só cortando. Você falou desse bagulho de animal. Quando tempo esgotado. Quando eu emboquei no trampo, na farmoquímica, teve uma gincana lá, que você tinha que falar qual que era, qual animal que você era. Parece até mentira, velho. Aí tinha um maluco lá, mano, baiano. Ele era baiano, tá ligado? Aí os caras falaram, ele foi o primeiro, mano. Falou, qual animal que você quer ser, mano? Qual animal que você seria? Ele falou, eu queria ser um cachorro, mano. Os caras falaram, cachorro por quê? O cachorro é leal, né? Não. É. Cachorro dorme o dia inteiro, mano. Aí quando o cachorro levanta, o dono fala, vai deitar, cachorro. Mano, eu falei, mentira. Essa é a piada do Carlos Alberto, hein? Mano, pra mim isso é verdade, velho. Não é mentira. Carlos Alberto Nóbrega. Mas deixa aí sua mensagem aí, daquela que o Rosinei vai ver daqui a 50 assim, anos. Cara, eu sempre sou uma pessoa que eu tenho muita fé, né, cara? E eu acredito muito que Deus está acima de todas as coisas, né? Então, assim, a única coisa que eu penso e prezo é que a gente tem que se respeitar, independente do que você crê, do que você acredita ou não, entendeu? Mas que a gente aprenda a respeitar o próximo, né? Independente daquilo que ele queira ser ou não, mas que eles se respeitem, né? E eu sou uma pessoa que eu sempre digo às pessoas que pensam e querem correr atrás do seu sonho, que eles não ficam olhando pro lado, né? Mas que ele foque, né, no objetivo que ele quer alcançar e ele siga em frente, cara. Independente se vai ter dificuldade ou não, que ele continue acreditando no sonho dele, que ele vai conquistar, que ele vai conseguir. E dependente das barreiras, cara. Porque é o que mais vai ter, né? Pessoas para te desanimar, pessoas para tentar ofuscar esse seu sonho, é o que mais vai ter. Então, assim, que ele permaneça fiel naquilo que ele acredita e que ele siga em frente nessa fé, nesse foco, né? E nessa perseverança, é só isso. É o que eu trago para a minha vida, independente das dificuldades que eu encontro, dos problemas que eu passo, eu procuro resolver. E eu sempre falo, né, que sucesso do homem é ele olhar para dentro de si e ver que ele não cometeu nenhuma maldade com o seu próximo. Entendeu? Então, eu vejo que isso sim é sucesso. Que você olha para você e você fala, caramba, eu percorri toda essa caminhada aí, mas eu não precisei puxar o tapete de ninguém, não precisei fazer sacanagem com ninguém, eu não precisei destruir o sonho de ninguém para alcançar o meu objetivo, entendeu? Então, é isso que eu procuro trazer para minha vida, é isso que eu procuro fazer e é isso que eu aconselho as pessoas, né? Que busque e tente fazer isso, porque é o que é o certo, né, cara? O que é seu, o que é meu, e a gente vai sempre correr atrás para buscar o melhor,
né? E nem sempre o que é melhor pra mim é melhor pra você. E é isso aí. E a vida é assim. E cada um tem uma história, né, Exatamente, cara? Exatamente, cada um tem Já uma dizia história. Chorão, né, pai? É. Quem corre atrás tá ligado qual o preço. Pô, e vendo o Rosinei falar assim, ele tinha que ter mais, mais interação com o Instagram mesmo, né, mano? Pô, você fala bem pra caramba, velho. Cara, obrigado. Foi bonito ouvir você falar aí, cara. Eu fiquei até. É que o Instagram é tanto mimimi que você não vai falar alguma coisa. Só o Instagram tá como, pai? Rosinei Oficial 88. Rosinei Oficial 88. Segue muito, segue cara. Segue o Rosinei. Rosinei Oficial 88. Ele promete que vai deixar umas dicas de culinária lá, vai fazer uns bolinhos lá de chuva. Vai fazer umas dancinhas de TikTok. É, vai fazer. Ele falou pra mim aqui em off que TikTok é com ele. Ah, é um belo dançarino. Cara. Então, eu queria terminar o podcast hoje com os gols do Rosinei aqui na TV, mano. Tem como, Henrique? Botar os gols do Rosinei. Pra ele, né, campeão? Ah, cara, mas. Dá tempo? Cinco minutos? Dá não, tempo. Demorou isso aí pra nós. Não tem problema, não, filho. Isso aí é resenha. Vai pra falta, terminar mano. Daquele jeitão, com o hino do Corinthians. Você quer fazer uma pergunta, Vitinho? Não, tem a história do processo que ele não processou. Ah, cara, mano, puta, isso aí... mano. Isso daí. Eu, como corintiano, tenho que te agradecer, porque todo mundo que sai do Corinthians deixa uma dívida no milionária lá, e aí a gente não aguenta mais acessar o GE e ver... Corinthians não paga a marmita. Mano, Corinthians não paga tal pessoa e tal pessoa entra com... E jogador antigo, velho. Tem bastante, né? Tem bastante. Muito jogador. E você teve esse episódio que você não... Te abriu mão dessa parada, né? É, então. O pessoal me procurou, né? Um grupo de advogados, né? Na época que eu saí do Corinthians e tinha aquele direito de imagem de 5%, alguma coisa assim. E aí a galera, a maioria do pessoal, tava todo mundo entrando. E aí ele perguntou se eu queria entrar, né? Na época o valor era bacana, né? Tipo... E assim, eu olhei pra história, né, de tudo que eu sonhava em alcançar e o clube que eu comecei, né, e eu resolvi não entrar na justiça contra o Corinthians, né, e aí, cara, sempre fui muito grato ao Corinthians, sou muito grato ao Corinthians. Hoje eu estou aqui com vocês, cara, graças ao meu trabalho, lógico, né, me esforcei demais pra isso, mas foi o Corinthians que... Onde começou tudo, né? Então, eu tenho essa gratidão pelo Corinthians, né? Independente de quem é o presidente, de quem é o diretor, de quem são as pessoas que estão lá dentro, eu gosto do Corinthians, né? Porque essas pessoas, elas vão passar. Assim como eu passei quando eu joguei, as pessoas também passam, né? Então, assim, o Corinthians e o clube é vai ficar, Corinthians, né, o clube vai ficar, irmão. Então, e fica, mano, né? E fica essa boa impressão, exatamente, né, cara? Porque... Você foi diferente dos outros ali, né, mano? Eu sempre procuro não seguir o mesmo caminho e cara, que todo mundo e cara segue, que, mesmo pensando. E cara que se intitulava corintiano mesmo, e na época você não, jamais se imaginava que fosse... Ah, cara, eu não julgo as pessoas, porque cada um tem a sua visão e cada um tem a sua forma de... E também que existe grana, né, mano? Mano, mas eu acho... O cara ele trabalhou, ele merece ganhar. Cada um ele tem ganhar. Cada um tem jeito. É aquilo que eu falei, né? Cada um tem as suas escolhas, né, cara? Eu, Rosinei, não quis fazer, né? Mas se outro... É direito. Você achou no direito de fazer, cada um... É o direito da pessoa. Se ela quiser fazer, beleza. Legal. Mas é uma atitude muito louvável, né, mano? Muito nobre. Foi bacana. Na época foi muito legal, assim, né, cara? As pessoas até ficaram admiradas, né? Falou, pô, mas é um direito seu. Eu falei, não, mano, você vê como que é ter um grupo de advogados, os caras especialistas, você fica só... Tem grupo pra tudo, irmão. Ainda traz a parada pra, tipo... Pra tudo, né? Mano, é foda, né? Os caras saem um jogador do clube e fala, amigão, sabe que você tem esse direito aqui, ó. Mas tá com um processinho ali, rapaz. Mas eu lembro que eu tava vendo o meu timão lá, que é o maior portal, né, do Corinthians, né? Não faz parte do Corinthians, mas é terceirizado ali e tudo. E os caras, mano, falei, caraca, olha que da hora, mano. O Rosinei já, puta, já jogou um tempão e, tipo, nem né, podia ganhar uma grana violenta aí, mano. Verdade, passar as férias em Ibiza lá, mas, mano, tá suave. E ajudar muito, né? E ajudar muito. E você tem esse negócio assim, de ajudar, cara, a galera também, Rosinei, assim? Eu sempre procuro fazer, eu sempre sou muito tranquilo, né, com relação a essas coisas. Eu sempre procuro ajudar as pessoas próximas e as pessoas que eu não conheço também, mas eu nunca fui de ficar falando, nunca fui precisa, de postar, né, mano? Nunca fui de querer aparecer fazendo essas coisas. Eu acho que é uma coisa particular. Mas tem que fazer, cara, porque você quer. Exatamente. Eu acho que... Eu sempre sigo a linha da Bíblia, assim, né, cara? Eu tenho como instrumento pra minha vida a Bíblia. Então, assim, a Bíblia, ela fala aquilo que você faz com a sua mão esquerda, que a sua mão direita não veja, né? Tipo, esconde a sua mão direita pra que ela não veja.
não acompanha aquilo que você está fazendo, né? Então, cara, eu sempre procuro seguir essas diretrizes, né? Uhum. Então, cara... Tocou pro Fábio Baiano... Ah lá, a fé! Corinthians levantou pro Corinthians. Contra o Atlético, cara. Mais essa bagaça aqui. Meteu um voleio aí, velho. Sinei para o Corinthians! Levantou contra o Atlético, né? Essa aí é legal, porque é um cruzeiro. Olha só. Os caras me zoando quando fazia gol de cabeça. Aí, ó. Essa aí até a minha mãe fazia. Oi, que abaixa a TV aí, pai. Vou abaixar mais. Boa, garoto. Ah, legal, bacana. É, na época os caras gravavam com V3, né, mano? Agora melhorou. Ah, eu tava nesse jogo, mano. Toma mais um. E no Marcão, hein? Chupa, Canudinho. É, Marcão, grande Marcão, parceiro demais. Cara sensacional, Marcão. Esse jogo aí o Carlitos guardou um também, né? Não, esse foi o Gustavo Nery. Gustavo Nery. O segundo Carlitos foi que ele foi anulado, né? Que ele saiu do golaço. É, exatamente. Ia ser um golaço, né, cara? Deixou o Gamarra. Olha o Mascherano, velho. Tá desarrumado o Palmeiras. Mascherano vai chegando. Rolou pro Jô. Pode bater. Ah, essa pegou na minha cara. Olha aí, só, cara. Mano. Quanta sorte aí. Se mano. Perde, você já não saía do Morumbi, mano. Olha mas só. Tava muito debaixo do gol, mano. É, tava bem. É, mas esses gols que dá medo. O David perdeu, mano. É, mas você vai com muita confiança. É, mano. Aí acaba. E a bola vem forte, ó. Olha o Jô, mano. Já jogava fino já. O Jô era novinho aí, né, cara? Já jogava muito. Off. Esse é contra o Cianorte, né? Esse gol contra o Cruzeiro. Ah, esse daí eu lembro também. Mano, você não quis fazer não, bro. Aí, todo mundo fala isso, né? Pô, mas olha onde tá o Fábio. Olha aí, tá mano. O Fábio. Adiantado, cara. Ah, para isso. É, tô te falando. Todo tava mundo vendo, fala já? Assim, não, é na sorte, mas eu tava vendo, sério, cara. Sério. Sério, mano. E pra não falar, eu fiz dois nesse jogo. Olha aí. Caramba, mano. Mano, você tava sempre bem posicionado, né? Impressionante. É verdade, eu tava numa fase muito boa mesmo. Pacaembu lotado, bro. O Pacaembu era sensacional, né, cara? Tobogã, mano. Os caras zoaram, tiraram pro tobogã. Ó, contra o Santos. É o jogo, Roger faz um toque, um corte. Olha o gol do Corinthians! Pior, mano. Era o Tevez e o Edson. Ah, ele não ia fazer. E eu, olha o bicho do ali, o Carlitos Tevez e o Edson, olha lá, o Edson ia chutar. Nossa. Chegou atropelando. Ah, esse é os 3x3, golaço. Caraca, velho. O João, mano. Olha o João, velho. Olha o que João, isso, velho. Ele jogava muito, mas joga ainda, né, o João. Passado, né, do Corinthians. Tava até comentando em off, né? O seu futebol, ele. É que o Elias vem muito depois, mas é bem parecido com o do Elias, parecia, né, mano? Né? Parecia. O Elias parece com o seu futebol. É, né? Ele vem depois, né? Vem depois. Ah, esse gol aí foi bonito, hein, mano? Esse aí os caras foram. Você meteu um 3 dedos? Não, você meteu de 3 dedos. Meteu um 3 dedos, mano. Bola faz uma curva. Em cima da rainha delas. Olha. Olha, mano. Danilo. É o Danilo que deu passo. Não, o Roger Flores. Mas o Danilo. Danilo tá no São Paulo. É, Danilo tá nos caras. Tá no São Paulo. Olha aí, mano. No limite ali da trave, mano. E tem mais. Brasiliense. Essa aí foi. É, essa daí, mano. Que presente, hein, velho. Que presente, hein, mano. Olha. Que bom, né, cara? Quando acontece essas coisas que pra quem isso, tá ali mano. Pra fazer o gol. Essa daí também. Essa câmera também foi. Não, a lente não é boa, mano. Quanto Fortaleza. Ah, a lente aí, não é boa. É o Bosco no gol. Quanto Nossa. Fortaleza, exatamente. Bosco. Mano. Esse eu fiz dois gols também. Mas nesse daí, se você não tá ligado, você não faz o gol, mano. É. Jogada que você tem que tá. Essa eu saí do meio de campo, cara. Fortaleza. Na correria. Cheguei ali de São Paulo. De biquinho? Biquinho. Aprendi com o Romário, né? É, mano, no rei. É. Tava no limite já também, não tinha o que fazer, eu dei de bico. Você pega pra ver uns gols assim às vezes também, mano, que você fazia?
Cara, faz tempo que eu vejo assim. Quando... É mesmo? Pô, acho bacana demais. Olha lá, velho. Você puxou contra-ataque, tocou na lateral que... e você para pra reparecer. E quem que deu esse tapa aí foi o Carlitos, foi pra você. Foi o Carlitos. Fácil jogar com ele também, hein? Olha cara. Isso, mano. O cara meteu a bola no... Fácil no... jogar com esses caras aí, que né, isso, cara? Mano. Ó. Pum. E a gente tinha descido no vestiário nesse jogo aí, eu lembro como se fosse hoje. Ah, esse daí é o famoso 7x1, mano. Foi 7x1. Você mesmo que pegou a bola ali, ó. Tropicou. Aí levantei. Nossa, mano. E quem deu o passe de novo pra mim. De novo ele. A fera. Ele não era fominha, mano? Não. Ele jogava demais, cara. Ele era praticamente completo. Mano. Ele era impressionante. Mano, ele jogou muito no Manchester também, né, velho? Christian jogou pouco no Corinthians, mano. É, esse jogava muito também, né, cara? Jogou muito pouquinho, né? Foi logo vendido. Fez um jogo que ele fez 3, 4 gols, mano. Que Christian que é esse aí? Ele que jogava no Inter. Jogava muito a bola, jogava Christian. Jogava muito, finalizava muito, mano. É o Aranha aí no gol, não era? É o Aranha contra a Ponte, Aranha. Nossa, ele foi aonde, né? Grande Rosinei. 2 gols ainda não encontrado, hein, mano? Esse União Barbarense, se eu não me engano, foi a estreia do Carlitos, não foi? Eu não lembro, cara. Não lembro. Aí, ó, 161 mano. Jogos, 20 cara, gols. No Corinthians, mano. Mó satisfação ter você aqui, brother. Sério, mano. Eu que agradeço. Fica, pode tirar aí se quiser. Muito bom, olha aí, ó. Demonstrando todo o amor pelo Coringão. Você é louco, cara, Rosinei. Mano, pra gente é uma só história mim, boa. Como corintiano, mano, é muito da hora, tá ligado? Tipo, e cara, foi o um podcast. Aqui. Mais longo da história que do Tadi Caô. 2 horas e 22. Pô, legal, 3, cara, 4 cara, horas a gente tá trocando ideia desde o começo. Ah, nem percebi, cara. Rápido, cara, mano, bom demais. Mesmo. Rosinei, bacana. Só agradece. É, vamos falar de novo o Instagram, né? Rosinei88. Rosinei Oficial 88. Rosinei Oficial 88. W.Ramos26. GH Prado. E não esquece de curtir a página aí do ATCast, que é o nosso canal de transmissão. E o nosso canal de cortes também, que é Tadi Caô Podcast. Certo, senhor William? Certo, parceiro. Considerações finais. Rosinei, manda abraço aí pra galera que tá te assistindo de novo. Um abraço aí pra todo mundo. Um beijão pra minha noiva, Vanessa. Minha maridão parceira. Tá chegando. Tô chegando já. Já tá por aí. É, parceira demais, então um beijão pra ela. Não tem nem palavras pra dizer, né? São tantas emoções que a gente... É a que segura o piano, né, mano? É parceira demais, então um beijão pra ela aí. Pra minha família, né? Pra todo mundo aí, né, cara? Minhas filhas. Tem como ser mais grato a Deus por tudo que ele me proporcionou como jogador de futebol, né? Sou muito grato a Deus por isso. E, cara, muito obrigado pelo convite. Foi muito bacana estar aqui com vocês mesmo. E, pô, vai ser um grande prazer a próxima vez que... Com certeza. Eu venho aqui a gente bater mais papo, porque, pô, passou tão rápido que não passou, deu nem mano. Pra... Nem pra perceber. Tinha muita coisa pra falar ainda, né, mano? Pô, tem muita coisa. Se tem deixar... muita história, mano, né? É que aqui a gente o... nem contou as histórias do Atlético, né, cara? É que a gente focou na paixão, né? Rosinei, mano, brigadão por ter vindo aí. Tamo junto. Tamo junto. Satisfação enorme te conhecer, velho. O cara jogou bola com o Ronaldinho Gaúcho, hoje tá trocando ideia comigo aqui no Tadi Caô, É, isso aí, né? E assim, vem mais coisa boa por aí. Ó, barbaridade. Vem mais coisa boa. Um grande abraço pro pessoal que acompanhou a gente aí também, né, cara? Pô, bacana. Valeu a galera aí que tava ligado. E a galera que vai acompanhar ainda, né? Porque exatamente. Fica gravado no YouTube, exatamente. Mano. A galera vai assistir depois também. Grande abraço pra todo mundo. E é isso. E é isso aí. Tamo junto. Quarta-feira que vem, tamo novamente aí, né, William? Aí, o último programa do ano vai ser um especial. Vai ser um especial aí. Pô, desejar um feliz Natal, um feliz ano novo pra todo mundo aí, pra vocês. Mano, né, valeu, cara? Irmão. Pô, que Deus chegando abençoe. Já, né? Esse ano passou rápido, né, que mano? Deus abençoe mesmo, né, cara? Que foi um ano muito difícil aí pra todo mundo, mas... Graças a Deus nós estamos aqui, né? Estamos bem com saúde. Ah, e pô, esquecemos de falar também que logo logo você tá trilhando os caminhos novos aí também, né, pô? Esquecemos de falar do... Mas vamos ter mais oportunidade. Vai ter. Vamos sim, com certeza, mano. Sempre aí. É isso aí. Tamo junto, galera. E você já sabe que Tadi Caô é o podcast, William. Que tá dando que faz. Ai, toma mais essa, rapaziada. Tamo junto.